Não, não adianta não, suplementação cavalo forte, uma boa alimentação, explode Olha a disposição dessa égua Essa é a audaciosa color, a égua do Mardônio, Fi Olha aí, início do tratamento, ela tava mais de 10 meses parada Olha como é que tava a pelagem feia Aí já era 60 dias depois, foi feito um vermífico Ela já tava comendo uma raçãozinha, um volumozinho, água de qualidade E ela já foi melhorando aí Mas agora olha isso, com 120 dias, olha a disposição Olha a coloração dessa égua Olha como os pelos ficou lindo, brilhoso, maravilhoso ah, não, não adianta não. Suplementação cavalo forte, uma boa alimentação explode. Olha a disposição dessa égua. Se você gostou desse vídeo, segue o nosso Instagram porque tem muito conteúdo bom e de qualidade aqui para você. Tamo junto! Pessoal, passando por aqui para falar para vocês da ótica Nossa Senhora das Dores. Simplesmente é a melhor ótica de Monteiro. Toda a região do Monteiro e ainda de várias cidades, que a ótica Nossa Senhora das Dores não para de crescer e de abrir filiais também. Lá na ótica Nossa Senhora das Dores você encontra as melhores marcas para óculos e também exames de vista semanalmente. Na ótica Nossa Senhora das Dores eles dispõem das melhores marcas de óculos, armações. Então, se você quer cuidar da sua visão da melhor forma, corre para a ótica Nossa Senhora das Dores, que lá a qualidade faz a diferença galera, que é, a gente tá com, com um sinal excelente da EVCnet, EVCnet que era a Cariri Web, manteve a mesma equipe competente, excelente na cidade de Monteiro e região e agora o nome da Cariri Web agora é EVCnet então, provedor internet não tem outro, é EVCnet, procura a melhor, que você vai ter a melhor internet para você e pra sua família é Bom demais supermercado na cidade de Monteiro. Você faz umas compras boas gastando pouco dinheiro. O dia B é o dia, o mais barato do mês. Tem entrega em domicílio. Facilita para vocês. Com melhor atendimento, que satisfaz o freguês. Aqui nós temos o preço mais baixo da região. São dois dias de oferta para toda a população. Bom demais, supermercado em ofertas é campeão. É no centro de Monteiro, ao lado da igreja Matriz, quem entra neste mercado. Sai satisfeito e feliz, tem a maior variedade. Isso todo mundo diz. Bom demais supermercado na cidade de Monteiro. Você faz umas compras boas gastando pouco dinheiro. Bom demais supermercado na cidade de Monteiro. Você faz umas compras boas gastando pouco dinheiro. Fala pessoal, estamos começando mais um podcast nordestino, o podcast mais nordestino do mundo. E hoje eu estou recebendo o Fabrício Fortunato, da Cachaça Paraíba. A gente vai bater um papo aqui, gente, impressionante. É uma história que eu. Já conheci um pouco em off a história dele, a história de, empreendedor, de empreendedorismo do Fabrício e também a história do surgimento da Cachaça Paraíba, que é uma cachaça que leva o nome do estado da Paraíba, do nosso estado, mas que está conquistando o mundo e que vai conquistar muito mais. Pode acreditar. Seja bem-vindo ao Podcast Nordestino, Fabrício. Muito obrigado por sua presença. Seja bem-vindo ao Cariri Paraibano. <laughs> Eu que agradeço. Você não, não faz ideia, Arthur, a minha alegria. Da minha emoção de estar aqui. E antes de tudo, agradecer a Deus por esse momento, né? Por ter oportunizado é, mais esse encontro. Nosso encontro foi marcado e essa data, esse dia, essa hora já estava escrito lá em cima. E eu tenho Amém. que agradecer. E sempre, tudo que tem acontecido de bom na minha vida, eu faço questão de antes agradecer a Deus. Porque tudo é para a honra e glória do Senhor. Então, eu queria lhe agradecer, dizer da minha emoção, da minha alegria. Você é incapaz de calcular a felicidade que eu estou aqui. Estou até tremendo aqui, emocionado, nervoso, porque eu vejo muito seu podcast, né? Já lhe conheci e jamais eu imaginei de estar aqui. Eu já estive do lado de lá e você sabe as minhas conexões com muitas pessoas que passaram aqui, né? Os poetas, os músicos. E de repente eu estou aqui agora, então, meu amigo, você não é capaz não de calcular a alegria. Estou às suas ordens. Estou feliz, estou grato e tô abençoado aqui por estar aqui com você. Muito obrigado, que Deus continue abençoando e que seja um amém. papo agradável, que a gente possa também se conectar com as pessoas, né? que possa ser uma noite agradável para todos nós. Amém, amém. É, que Deus continue nos abençoando, né, meu amigo? Amém. É, obrigado a todos vocês que estão entrando aí na nossa live de hoje. Gente, o nosso papo promete demais, viu? Já conversei com, com o Fabrício aí, tive a oportunidade de conversar com ele em off. E é, não deixem de acompanhar e de enviar para as pessoas. Mandem no grupo da família, no grupo dos amigos. Compartilhe que vai valer a pena para quem entrar e assistir aqui. Quem pegar o ao vivo aqui vai ser melhor ainda, porque a, a gente sempre faz aquela interação no final, tá certo? Muito obrigado a todos vocês que estão entrando aí na nossa live de hoje. Podcast Nordestino 162. Olha só: 162 nordestinos, Fabrício, até aqui, cara. É, é uma grande história aí, né? E é que nem eu lhe falei em off também, assim. É, a gente se conheceu pela internet, né, pelas redes sociais, como muitas pessoas que eu conheci. O próprio Joel, se mandar um abraço pra ele, de Baixio Ceará, que esteve aqui semana passada, a gente conversou pelas redes sociais e ele me agradeceu e tal, porque no dia que ele veio conversar comigo, a forma que eu é, respondi e tudo mais. É, eu não sei explicar, Fabrício, mas. Eu acho que tudo tudo que tem acontecido de bom para o Podcast Nordestino, para a minha vida, entendeu? Eu creio que para você também. É Deus, é Deus. E as pessoas que Deus cria conexões com a gente, é Deus que está ali botando a mão e, e abençoando, né? E assim, eu acredito muito nisso e tenho acreditado mais a cada dia, sabe? Deus tem me confirmado isso. Muito obrigado pela presença, viu? Foi um prazer te conhecer e pessoalmente mais ainda, viu, meu amigo? Eu que agradeço, eu que agradeço. É a mão de Deus. Amém, amém. É, para começar... É, eu, como eu, como eu digo aos convidados, a maioria que vem aqui, eu sou um cabo curioso, né? Sou um cabo curioso e vou perguntar curiosidades a, a, aos convidados da sua vida, do seu trabalho, da sua trajetória. Qual a sua origem? De, onde começa a história de Fabrício Fortunato? Então, Fabrício Fortunato é de Alagoa Grande, né? Nascido e criado, como a gente diz aqui. Eu sou filho de Fortunato e Dona Elza. É, e aí, eu é, já começo dizendo do meu orgulho, né? De ser eu acredito que no decorrer aqui da entrevista você vai ver o amor que eu tenho pelos meus pais, né? O privilégio que eu tive e a minha eterna gratidão a Deus por ter sido filho de Fortunato e Dona Elza. Meu pai se foi agora bem recente, há dois anos e mais é algo assim. Você vê, ele foi embora, mas hoje eu ainda tenho um, um certo cuidado de fazer algumas coisas para honrar meu pai ainda, sabe? Mesmo depois que ele se foi. Então essa é a minha origem. Minha mãe está lá viva, graças a Deus. Eu hoje, antes de vir para cá Fui na casa dela, chamei ela para a cama, ela estava na cozinha, deitei com ela, fiquei dez minutos, porque eu precisava disso, sabe? Para pegar, então tá lá a Dona Elza, em Alagoa Grande. E nossa história foi toda lá, como disse, nascido e criado. E toda a minha infância, toda a minha história, tudo, minha, minha brincadeira, meus estudos, tudo foi em Alagoa Grande, continuo em Alagoa Grande e não tenho pretensão nenhuma. Posso rodar o mundo, mas é para Alagoa Grande que eu volto, é da Paraíba que eu gosto e agora mais que nunca, né? A Paraíba está tá impregnada na minha vida. Muito bom, cara. Fabrício, o empreendedorismo já está na sua essência desde a sua infância, na sua família. Você sempre conviveu com o empreendedorismo, sempre buscou empreender. Como foi o começo de tudo na sua vida relacionado ao trabalho, né? Que eu quero ir a gente seguir na cronologia para a gente chegar como surgiu Exatamente. a, a, a tem, tem, tem Paraíba. Uma história atrás. Uhum. É, meu pai foi um ser extraordinário, né? Meu pai de família muito simples, muito humilde, muito pobre lá no interior, em Alagoa Grande. E, e não só na, na cidade, mas do interior do interior, na zona rural, né? E meu pai, como muitos, naquela década, é, há muitos anos atrás, ele foi para o Rio de Janeiro, quando completou a maioridade, e meu pai trabalhou em obra Arthur, no Rio de Janeiro. Mas na obra, meu pai já pegou a visão ali e começou a empreender na obra. Todos os colegas dele de trabalho levavam a marmita, e meu pai teve a sacada de comprar um doce e vender doce para os colegas, uma fatia de doce, e começou a empreender. E daí a pouco meu pai estava fazendo o trabalho como operário, um salário como operário e um salário vendendo essas coisinhas amigo amigos, né? Uhum. Daí volta para a Lagoa Grande e monta a 15 quilômetros da cidade, na zona rural, num sítio bem distante, 15 quilômetros. Você imagina naquela época, né? As estradas e tudo. E meu pai monta um pequeno barracão é, numa portezinha com um metro e meio e começou a empreender. Então a minha história já começa daí, com meu pai, né? E meu pai foi prosperando, foi prosperando, aumentou o barracão. Foi para a cidade, na cidade colocou uma venda, naquele tempo era uma mercearia. E de mercearia meu pai foi, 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 conseguiu montar um supermercado e teve essa atividade a vida inteira empresarial. e comprava castanha do sítio, revendia, comprava milho, sabe? Aí daí a pouco começou a vender cimento. E, e toda a vida meu pai foi empreendedor. E quando eu nasci, já nasci nesse ambiente. Então não tem jeito. Eu até digo, e costumo dizer com muito cuidado, porque para não ser mal interpretado que eu fui na faculdade né eu estudei porque meu pai me deu muita muita opção para isso mas não era um ambiente legal para mim eu não estava feliz ali eu não eu, eu evito dizer isso para ninguém pensar que eu estou pregando que não é uhum. bom estudar de maneira nenhuma tem que estudar mas não é para todo mundo entendeu é é, nada é para todo mundo você não dá para ser só empreendedor uhum. só só médico só engenheiro só então é, foi o que aconteceu comigo. Cheguei à faculdade, no primeiro semestre eu tranquei e nunca mais voltei. <laughs> e eu digo que nunca mais eu vou na faculdade. Só se for para a colação dos meus filhos, né? Se Deus quiser. Uhum. Mas então, e, e tudo isso em virtude é, dessa carga genética, dessa herança que eu recebi do meu pai, né? Uhum. E convivi com ele e hoje, do jeito que ele teve os altos e baixos, porque a gente tem, não tem jeito. Meu pai conseguiu chegar num topo, mas não dá para você ir de um topo para o outro. Você tem que descer e na vida acontece isso. Aconteceu com meu pai e eu não sou diferente. Já aconteceu comigo ao longo da, da conversa que você vai ver. Eu já caí algumas vezes. Mas então foi do embrião. Desde o embrião, desde o nascimento. Eu, eu amamentava, por exemplo, da minha mãe dentro do mercadinho. Quantas vezes eu fui balançado para dormir dentro do mercadinho. Dormi muito num carrinho de supermercado, sabe? Porque meus pais ali trabalhando. Então eu cresci nesse ambiente. Não tinha como eu não empreender. Não tem jeito. Eu até tentei outras coisas. Tive uma passagem na política, eu já tive outros negócios, mas não tem jeito. Eu, eu empreendo. Eu, eu, eu como ele eu disse, já caí algumas vezes, já fracassei e não tenho problema nenhum com isso. Eu, inclusive, eu sou grato. É tão interessante que eu agradeço a Deus as quedas que eu tive ainda é muito jovem. Eu também. Porque cara. eu estava disposto, estava com saúde, sabe? Com tempo. Hoje eu tô, me considero jovem ainda, mas você não tem noção da bagagem que eu já carrego por tudo que eu vivi. Então é muito melhor do que eu ter sido só acertado, acertado e já com uma certa idade cair eu acredito que é mais doloroso, né? Então essa história de empreender vem desde muito cedo. Eu eu com oito anos de idade eu ia vender vela no cemitério e eu tenho essa história todo mundo sabe lá na minha cidade, né? Tinha a La folia também que é um carnaval fora de época e eu ia vender cerveja e nunca foi por necessidade, uhum. é, porque tem uma diferença. Tem gente que tá com necessidade tenta empreender, às vezes nem dá certo porque não é a vocação, né? no meu uhum. caso não. Nós tínhamos condições, eu sempre fui privilegiado, como ele disse, tinha um pai maravilhoso, uma mãe, que nunca me faltou nada, e eu agradeço muito a Deus por isso. Então aquilo que eu fazia não era por necessidade, era por vocação. Eu com oito anos de idade, eu já vendi vela em cemitério, eu, eu na La Folia vendia cerveja, e eu sempre fui fazia rifas, dia de sábado, são 25 bichos naquela época, eu tenho uma que me marcou muito até hoje, que eu, eu sempre fazia, né? E uma vez eu tenho uma bicicleta minha, com a vontade do meu pai, escondido, né? E eu vendi a Arthur a, a 10 reais. São 25 bichas por e 250, né? Eu não consegui vender elefante. Insisti, insisti, foi chegando a hora do elefante. <laughs> eu cheguei em casa e contei para o meu pai: olha, pai, apurei 240 e a bicicleta ainda é minha. Então você tem noção, eu com 10 anos de idade, né? E fiz muito isso e, e toda uma vida. Se eu for contar aqui, meu amigo, o que eu já fiz, o que eu já inventei, agora sempre empreendendo. Eu ia para a escola estudar no Externato de Dom Pedro II, uma escola maravilhosa que eu tenho muito carinho, sempre, sempre estou falando nessa escola, né? Foi a maior parte da minha vida foi lá. E o diretor sabe disso, a dona da escola, todo mundo, dona Aracy e hoje é a Osana. E o pessoal sempre comenta, quando a gente se vê aqui e acolá, relembra isso, que eu na mochila levava salgadinho Pips, da São Brás, uhum. Porque na cantina era determinado valor e eu tinha condição de vender mais barato. E comecei a <laughs> empreender dentro da escola, com 12, 13, 14 anos, sempre fiz isso. Eu tinha oportunidade, aí eu vi aqui um refrigerante Coca-Cola, era R$ 3,00 uma hipótese. E eu tinha margem para vender a dois. Eu levava 10 refrigerantes e sempre fiz isso. Sempre, sempre gostei de empreender. Não tem jeito. Já tentei, já me esforcei, já caí fora, já, já sofri tanto também que não, não daqui a pouco estou eu de novo me levantando, me reerguendo e sempre a mão de Deus. Qual o primeiro segmento, assim, de fato, que você é, tentou ou que você iniciou, que já teve, e se deu errado é, esse negócio que você começou. e qual, qual, eu, eu vou seguir nessa cronologia aí. É interessante. O ano era 1999. Meu pai teve um fracasso também financeiro na época, né uma crise e tudo. E nós fomos à Lagoa do Itaenga, que é aqui no Pernambuco, uhum. bem próximo à Carpina, para uma granja de um tio nosso, que mora em Recife, tinha essa granja à época em Lagoa do Itaenga. E foi uma fase terrível, eu, eu adolescente. O ano era 99, eu nasci em 83, então eu tinha 16 anos. E minha vida transformou, né, junto com a da minha família, mas eu era o mais jovem. E ficamos na granja desse tio em Lagoa do Itaenga. E você imagina a infelicidade que eu tava, morando na zona rural que eu não tinha morado. Cadê meus amigos, minha escola, né? Minha história, minha vida. Aquilo foi abortado e foi muito doloroso. Mas eu fiquei ali, junto do meu pai, da minha mãe. Né? Meu tio deu aquele suporte a gente naquela época. A gente, não, aos meus, aos meus pais, né? Eu adolescente. E um domingo que meu tio vinha do Recife para ir para a granja, né? Ele sempre ia celebrar lá, comemorar. Eu conversando com ele pedi a oportunidade para voltar. Meu tio tinha uma condição, ele é juiz e, e um, um, sempre um tio muito querido, muito generoso, uhum. sempre teve presente nas nossas vidas. E nesse dia, lá em 99, meu tio disse, mas Fabrício, você vai fazer o quê? Eu disse, eu vou, eu vou morar com minha avó e vou vender alguma coisa. Então, de fato, assim, a, a mais, sabe, a primeira foi essa, porque as outras foi muito criança. Uhum. E você acredita ou não, Arthur, meu irmão foi nos visitar lá e tinha um coço indie. não sei se você sabe um coçinho aquele, parece uma uhum. baratinha, né, menorzinho, 90, eu acho que era 97 anos do coça, e o coçinho pequenininho foi lotado com ele, a esposa, alguns parentes nossos, e eu voltei na mala do Cossu índio. Indy. Cossu Indy, tem hora que a minha boca ficava assim, ó, porque chega a batia no vidro, quando passava no quebra-mola. E meu tio que tinha na carteira era 950 reais. Ele me abençoou e me ofertou os 950 reais. Voltei para Lagoa Grande, eu, sei lá, 300 quilômetros na mala do Coça. Chegando em Lagoa Grande, eu fui com 950 reais no depósito, comprei de pirulito, pipoca, umas besteirinhas, porque a casa de minha avó, muito simples, muito pequena, era passagem de alunos, né? E eu pensei, eu vou vender pirulito e pipoca. E comecei com os 950 reais. Aí foi prosperando, as pessoas foram dando força também, uhum. né? Ah, vamos comprar lá para ajudar, porque tem muito disso e isso é importante, sabe? Depois a gente é bom frisar isso aqui, que é importante quando você vê alguém começando, quando você vê alguém pequeno, sofrido, é muito bom ajudar, sabe? E eu fui ajudado. Então, fui prosperando, prosperando, e era na, na área de minha avó, na casa dela. Você imagina, uma casa pequenininha de 5 metros, só tinha um metro e meio a área dela né Onde tinha um sofá e eu comecei ali daí a pouco para encurtar a história eu fui eu fui prosperando fui vendendo aí fui agregando alguns itens botei refrigerante aí botei um todinho aí fui melhorando e avisando os vizinhos da rua né daí a pouco eu quebrei o quarto de minha avó <laughs> para avançar um pouquinho a casa dela e foi dando certo aí já botei umas prateleiras e a história nossa era do supermercado então o segmento foi esse foi uhum. o que eu cresci vendo né comprar vender comprar vender e daí a pouco tinha um outro quartinho pequeno, quebrei o quarto. Fiquei só com a cozinha. Acabou que minha avó, um ano depois, foi embora morar em Esperança, me deixou sozinho na casa, eu com 17 anos, e já com um mini boxinho, um mini mercadinho, pequenininho. E o interessante é que um ano depois eu comprei uma frise, e nunca me esqueço, aquelas frises de duas portas, da Consul, e eu, eu quero dar boa. Foi no Armazém Paraíba, e o preço dessa frise foi, curiosamente, R$ 950,00. E eu comprei ela à vista. Então você veja, o capital inicial que meu tio me emprestou, uhum. 9, que me deu, né? De R$ 950 reais, um ano depois eu consegui comprar uma Freezer. Você? Fui, foi dando certo duplicou, e, e consegui triplicou. daí montar um mercadinho. Eu, com 18 anos, já abri meu CNPJ, estava ansioso para completar os 18. Com 18 eu já abri o meu primeiro CNPJ, está lá nos registros. E botei um mercadinho, fui crescendo, fui avançando. Comprei uma loja, uma franquia de roupa de um irmão meu, passou para mim, aí eu já estava com outro negócio. Uhum. Daí a pouco eu bem empolgado e tudo certinho, tudo caminhando bem. Eu montei também, sabe no shopping que tem uns quiosques dentro? Eu, a, a Tim naquela época, a operadora uhum. de celular, fazia muito isso. Não era obrigado a abrir a loja mesmo da Tim. Tem uns quiosques, um móvelzinho bacana, eu fui, fiz parceria com a Tim. Fui em João Pessoa e dentro da minha loja eu passei a ter chip, celular, fazia plano da Tim. E comecei a empreender. E não teve jeito. Daí a pouco, no bairro, eu aluguei uma lojinha lá próximo ao meu mercadinho e botei uma conveniência de material de construção. Serra está reta, cola de cano. estar aberto de uhum. domingo, de noite. E foi dando certo, amigo. Dando certo, dando certo. Gravei CD. Um amigo meu já estava com um quinto negócio. Na época, aqueles carrinhos de CD, não sei se você lembra, era um fenômeno. Uhum, exatamente. Quando tinha um, um show de Chão de Avião, por exemplo, o que Carlos queria o show da noite anterior. né Muitos artistas estouraram por conta daquele, daqueles cara que passava com o carrinho na rua. E eu não tenho vocação nenhuma para computador, para gravar, para nada, mas tinha o Tino, né? Uhum. E convidei um amigo meu, Júlio Teotônio, vou mandar um abraço para ele, um fotógrafo maravilhoso que tem lá na minha cidade. E eu e o Júlio fomos ser, ser sócios da Help Informática. <risos> <risos> e na Help, a Júlio fazia a parte técnica, né? que eu era zero, mas tive o pulso assim, fiz uma mesa para ele trabalhar em cima, aluguei o ponto, tá? ele com a parte dele eu caminha, e nós também começamos a gravar CD. Ele comprava aquela máquina de era cinco CD gravando, e eu com um carrinho na rua, com pessoas minhas, né? Dava uma comissão, acho que de 50 centavos na época, meu amigo foi um fenômeno. E aí eu fui crescendo, 18, 19, 20 anos. Mas aí, daí a pouco, foi meu primeiro fracasso. Fui crescendo desgovernadamente, sem habilidade nenhuma de gestão, né? Uhum. Porque tem essa diferença e eu reconheço. Nunca deixei de reconhecer isso. Eu cresci, cresci, sem dar conta, sem ter organização, misturei uma coisa com outra. Aí foi meu primeiro fracasso. Fui infeliz depois. O ano era 2008, quando eu comecei a já cair, né? Declinar. Vendi o supermercado a um irmão meu, para ele me salvar com as contas. Fiquei com as outras lojas, daqui a pouco vendia herreiro, que era a loja de roupa, uhum. para ele me salvar também. E foi acontecendo isso e eu perdi tudo. Consegui perder tudo. Rapaz! E me ergui de novo. Depois de um ano, comecei de novo, devagarinho, eu fui começando, fui começando. Comecei a dar uns primeiros passos na política em 2008. Uhum. Apoiei um amigo meu vereador, ele foi eleito, apoiei o prefeito, foi eleito. E depois, não diferente, né? Um dos dois me deram atenção depois. E, e por acaso, é meu amigo, meu irmão. Mandar um abraço para ele aqui, para Messinha. Eu quero muito ir com o Messinha, que é do vereador, né? Mas também não me deu a mão, não, <laughs> depois de eleito, tá tudo certo. É meu amigo e, de verdade. E você se, se meteu na política já tinha passado por essa situação difícil, essa dificuldade e conseguido se reerguer. Exatamente. Nesse momento da, da entrada na política, você estava com que negócio na sua vida? Aí tinha parado, eu tenho um outro irmão maravilhoso, que é Fortunato Júnior, né? Uhum. É um cara que nunca deixou de acreditar em mim, ele mexia com obra, com a coisa, e sempre, Fabrício, faz uma casa aí. Agora, olha como era a casa que eu fazia? Meu irmão mandava os pedreiros, mandava o material, mandava o crédito, mandava o dinheiro. Eu, eu era uma espécie de cara que ficava só olhando. Uhum. Mas era ele ali me incentivando. Show. E eu carregava bem, água, e ajudava, eu comprava as coisas. Uhum. Tá. Eu nunca parei de trabalhar. na verdade é essa. Deus sempre coloca alguém assim é. na sempre, nossa sempre, vida. Sempre. Eu... E melhor ainda quando é da família, né, cara? Quando não é do sangue, não... melhor ainda, né, cara? É incalculável uhum. o amor que eu tenho por esses meus irmãos, sabe? Show. Que sempre tiveram Você me falou em gente, mesmo. Vocês têm uma união muito grande. E daí, rapaz, eu, eu mais fracassei. Aí teve essa história então... dessa aposta no meu amigo, né, no vereador. Depois no prefeito. O prefeito também na época uhum. me deu. Ontem eu almocei com esse que era prefeito na época. Des Desculpe interromper aqui, Fabrício. Mas assim que eu já ouvi muita gente falar isso para mim, sabe? Que é, era empreendedor, empreendia, empresário. E as piores coisas que fizeram para o empreendimento, para o empresarial, foi entrar na política porque Acabaram assim. Eu vi muito. Já, já ouvi muita história de muita gente que perderam tudo porque é se envolveram em política, é verdade. É, é principalmente aqui no interior do Nordeste, né, cara? É, mas aí, é meu caso, uhum. assim, mais do que financeiro, mais do que tudo que eu nem tinha já mais nada, a política conseguiu tirar muita coisa. A política, ela, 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 ela a política destrói, sabe? A política consegue destruir afetividade, é um, um negócio que é fora do normal. A gente é amigo, a gente é irmão e tudo. Chega a política. O cara deixa de ser amiga, então. assim é, é absurda, é, é, né, cara? O desgaste da política ele é maior uhum. até do que o financeiro, sabe? Mas muita gente entrou realmente com dinheiro e saiu. Não foi meu caso, porque eu não tinha quando entrei. Mas quando saí, saí mal, de verdade. <risos> <risos> Mesmo sem ter a política. O, po que o pouco que tinha. É porque no meu caso, bicho, depois eu até falo um pouco uhum. aqui de política, mas aí, aí foi isso em 2008, né? Vamos seguir na cronologia. É, vamos, vamos seguindo né? <laughs> aí. 2009 eu não consegui entrar na prefeitura, que foi graças a Deus, eu já agradeço. Porque se eles tivessem honrado comigo, talvez eu fosse um funcionário ou um secretário, Exato. não sei. Não era bom. Você, você não tinha tido os, tin, os para empreender eu como desviado. você. Exato, cara. Mas aí, assim, aconteceu, não tenho um mago Como é. ele dizendo o prefeito da época que não, não cumpriu comigo, não honrou, eu almocei com ele ontem, João Pessoa. Ele hoje é deputado show, estadual. De Manda um abraço aqui para ele, que é João Bosco Carneiro Júnior. Uhum. Um homem bom, homem de bem. Fiz várias elogios com ele ontem. Mas na época não, não cumpriu comigo e está tudo certo, né? Passou, a vida passou. 2012, eu volto a andar. O que era que eu estava vivendo? Que foi sua pergunta, né? Uhum. Nesse momento. Eu era representante comercial. Atendia aqui todo o estado da Paraíba, de Cabedela a cajazeiras, vendendo. Aí mesmo quando eu não estava empreendendo no meu CNPJ, eu estava empreendendo no CNPJ dos outros, que era das indústrias que eu trabalhava. Show. E eu representei uma, uma, uma fábrica, uma indústria, de Barcelona, na Espanha. Estava ah, presente na época em 156 países e eu fui representando na Paraíba. Pronto, aí foi outro recomeço. Agora trabalhei, viu? Cidades que eu nunca tinha ido, clientes que eu nunca tinha visto. E fui abrindo Patos, Souza, Cajazeiras, Pombal e ralando mesmo, crescendo na estrada. E logo, logo consegui comprar um carro, eu lembro, um carro em 2012. Um Palio, um Palio novo que lançou e, e foi, foi uma alegria quando eu comprei esse carro. E eu mesmo consegui comprar. Naquela época, no meu nome, dei uma entrada, financiei uma parte, né? E isso era muito bom. E em 2012, Arthur, eu resolvi ser candidato. Então, eu estava representante comercial e fui candidato a vereador. Aí fui eleito. Fui eleito em 2012. E, empreendedor que sou, ao invés de me aquietar, né? Fui para a reeleição. Aí fui empreendendo a política. Eu fui eleito em 2012 com 628 votos. E em 2016 eu fui reeleito com 960 votos. Show e isso por um instante assim eu achava que estava fazendo um bem enorme à cidade né às pessoas eu muitos dizem lá que eu fui instrumento de Deus na vida de muitas pessoas mas infelizmente para mim para minha vida eu fiz um mal danado sabe eu fui esquecendo as outras coisas fui esquecendo minha essência minhas atividades o meu tino e fui me dedicando à política quando eu quando eu dei por mim eu tava totalmente dentro da política, atolado, só dando entrevista, arrumando confusão. Era rádio, era isso, era aquilo. Era rua. Eu, eu acho que é isso que a maioria das. Assim, muitos, já ouvi muitos relatos de pessoas desse jeito aí também. Esqueci da minha vida. Às vezes a gente esquece da família, então isso é um absurdo. Uhum. E a gente só consegue entender quando tá fora, sabe? Aí saí, graças a Deus, de cabeça erguida. A última eleição foi dia 15 de novembro, por conta da pandemia. Uhum. No dia 15 de novembro mesmo, eu dobrei meu joelho. Botei a testa no chão e agradeci a Deus. Eu disse, senhor, eu sei que foi o senhor. Muito obrigado por tudo. E daquele dia em diante, de lá para cá, nunca mais eu fiz uma postagem, eu fiz uma crítica. Uhum. Tá tudo certo, sou e, amigo e, de todos eles e tá tudo em ordem. E, e nesse momento aí, Fabrício, você estava com que eu negócio na sua vida? Tá. Vivendo como você estava. Então, quando eu entrei representando, né? Representante. Uhum. Entreguei a representação para me dedicar à política. política. Quando saí da política, nada, nada. nada. O fundo do poço. E detalhe, além a, de... eu Acho que o momento mais crítico, no geral, de tudo da sua vida, foi esse aí, foi... Sem dúvida. Porque querendo ou não, quando você quebrou ali no empreendedorismo, você ainda tinha alguma coisa ali claro, para aprender, né? É muito jovem e tal, exatamente. E, e nesse momento você estava é, é, como funcionário em uma empresa Isso. e você deixou de lado para a política e. E passei oito anos a direto ali me dedicando à política. Rapaz. A política. Passei oito anos sem ganhar dinheiro, oito anos sem comprar e sem vender, oito anos sem pedir o tino. Eu antes aparecia um carro, uma moto, eu trocava, fazia negócio, um terreno, fiz muito isso. Uhum. Muito. Trocava um cheque, fazia um rolo, uma coisa que a gente chama no interior, né? Pode esquecer. Durante oito anos o que era que eu fazia? Enterro, batizado, aniversário, ajudar as pessoas, carro-pipa, carro Gente, Meus vizinhos sabem lá até hoje. Minha esposa é quem mais sabe, né? Meus filhos, uhum. como é que foi. Então, eu dediquei. É, vida de vereador, sei como é. Meu pai já foi vereador já. Interior... Eu era criança quando meu pai era vereador. E eu acordava todo dia e vi uma pessoa diferente na minha casa. Eu dizia, eu acho que <laughs> É desse jeito. Eu tenho até uma história engraçada. A gente passou meses botando a carne da a carne de casa que eu comprava para casa, na casa da vizinha, porque ele deu uma geladeira de casa. <laughs> é, Diga aí, o cara da geladeira de casa. Tu é doido. <laughs> isso aí eu conheço demais. <laughs> isso aí, meu Deus do céu, eu vivi isso. Então, aí, aí quando uhum. acabou. Mas para piorar a história, 2020 agora, eu também fiz uma aposta. Ixi, um tem muito disso, né? Aposta de política, é verdade. Apostei um relógio, era o único relógio que eu tinha. Aí apostei um dinheiro, um valor e tudo certo. Perdi a campanha, perdeu o meu prefeito, perdi o carro, perdi as apostas, perdi tudo Ixi. e ainda fizeram... Quase que fizeram eu perder a moral, sabe? Tá, Porque não. tu sabe que quando acaba a eleição. Tem aquela tem... questão de assassinato de reputação, né? Tem gente que se levanta e xinga e vai é. na internet, acha que pode tudo. Uhum. Me humilharam bastante nos primeiros dias. Então realmente foi difícil. Mas o que foi que eu fiz? Não revidei a nada, zerei o jogo, como uhum. eu disse, fiz uma oração no dia 15 ainda de noite, agradecendo a Deus a derrota. Que hoje, hoje eu tenho maturidade para dizer uhum. que a, a minha maior vitória foi aquela derrota. Agradeço demais a Deus, sempre, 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 sempre. Foi a mão de Deus ali, não foi ninguém, não foi traição. Eu não tenho ressentimento, não tenho raiva, não tenho mágoa, não tenho nada. Eu tenho a gratidão por aquele resultado. Foi a maior é, vitória, eu, Fábio. Eu acho que você conhece a, a história de Jó, né? Sim, e assim eu, eu eu já ouvi muito falar da história de Jó, já vi muita gente falando tudo, mais, mas é, mais precisamente, eu acho que tem alguma coisa a ver com esse momento também. Há dois dias atrás. Eu tava é, fazendo uma faixa em casa e coloquei para ver um vídeo que é a história de João Inclusive tá em duas horas e pouca ainda, que é bem grande o vídeo. Contando a história todinha, que eu não sabia a história detalhadamente, sabe? Uhum. E eu vejo que a essência da história dele, assim, no geral, quando você pega, é ele agradecer a Deus tudo. Até os, as piores coisas que foram acontecendo na vida Exatamente. dele. Porque tudo tem um propósito, né? É, e eu tenho, aprendi muito com essa história e com a sua história também. Eu tô aprendendo muito sobre isso, né? Que as coisas que dão errado na nossa vida, é, às vezes é, é, é Deus mesmo é ali Deus. nos preparando para uma coisa maior. Porque o nosso propósito não é aquilo ali, o nosso propósito é muito maior que aquilo ali, não é isso? Só pra você ter ideia, no dia 15 eu, eu orei a Deus agradecendo a derrota, zerei o jogo. Se eu disser a você que algumas atitudes de alguém não machucou, machucou. Na época foi dolorido. Mas logo, logo eu liberei o perdão, sabe? Eu não tenho, é zero, de verdade. E quem me conhece sabe. E quem mais sabe é Deus, que conhece meu coração, né? Zerou o jogo. No dia 16, Arthur, quando eu acordei, fui resolver umas pendências. Enquanto o clima do outro lado estava em festa, tudo comemorando, muita uhum. gente me xingando. Eu apaguei, resetei tudo. E fui. Dia 17, no segundo dia, eu fui a João Pessoa. Peguei um carro emprestado com a minha cunhada, com Vanessa. E fui pedir emprego. E eu já voltei de uma pessoa empregada. Olha, Fiquei lá Deus. e fui trabalhar, trabalha caladinho. E não era, não era uma empresa com nada a ver com cachaça? Não, com nada, com, nunca uhum. nem trabalhando, nunca nem tinha trabalhado de empregado. Uhum. Sempre empreendendo, né? E aí, o representante comercial lá, eu fui para uma, uma distribuidora. Entendi. O dono me deu essa oportunidade, a quem eu sou grato também, para o resto da minha vida. Eu até digo aqui e acolá, às vezes quando a gente deu umas arranhadas, mas nunca. Eu vou deixar de ser grata a ele, sabe? Foi um cara que me estendeu a mão, me deu a oportunidade. Deixa e eu não sabia de nada, era Deus que estava me colocando ali. Hoje eu tenho uma distribuidora. Meu CNPJ tá aí para quem quiser consultar. Eu sou dono da Fly Distribuidora. Eu precisei trabalhar na distribuidora para entender de distribuição, né? Daqui a pouco, 30 dias, eu fui alçada a gerente lá de logística. Para me entender de logística, eu não sabia de nada disso, eram os planos de Deus já. A gente não sabia, eu não sabia. Uhum. E eu fui entender de logística. Daqui a pouco eu fiz o um resoneamento do estado inteiro da Paraíba, batizei rotas, fiz rotas de cabedelo a Cajazeiras. Hoje eu estou precisando fazer isso com a minha cachaça. Eu estou tudo na minha mão, está tudo pronto. Caramba, velho. Depois eu fui até, é, pela empresa atender todos os atacados da Paraíba. Foi quando eu conheci o Congo, que tinha um cliente de atacado. Foi quando eu fui a Cajazeiras conhecer Flávio. Foi quando eu fui a Catolé do Rocha conhecer é, outros clientes lá, entendeu? A Paraíba inteira. Quando é agora eu preciso de atacado para ser meu cliente? Eu tenho todo atacado na minha mão. Conheço é. todos os clientes de atacado. Pra você tem ideia para dar nome, números exatos, eu vim aqui a Monteiro tem uns 15 dias. Qual era o caminho natural com a cachaça? De repente eu parar num espetinho, ir na conveniência, e uhum. num barzinho, no supermercado, peregrinar, que esse é o caminho normal, né? Eu vim pela primeira vez com a cachaça. Eu não vim vender, eu vim entregar. Nem o cara da loja sabia, o gerente. Que é a hora 10, né? na cidade uhum. de Monteiro, né? Quem quiser comprar a cachaça paraíba tem na hora 10 já. Na hora 10, no Major Bebida no também Major tem lá no Bebida. Major. E muitos outros lugares agora. Darlin coleções... também já tem bastante. Exatamente. Vamos chegar aí nessa então, parte. É só esse exemplo da hora 10, uhum. porque quando eu cheguei, o gerente disse, mas não estou sabendo, que cachaça é essa? Quem pediu? Como é isso? Ah, olha só. Então, Deus tem preparado tudo. Eu fui em Patos, em Patos fiz negócio lá com o gerente. E distribuí já para oito cidades. Que é uma rede, né? Que é uma uhum. rede, é a hora dez. Tem oito tem lojas. Então, para você ter ideia, antes de eu vir tentar, já estava tudo feito, tudo preparado. Eu vim só entregar. Uhum. Então, assim, lá atrás uhum. foi Deus que me botou lá. Aí saí, Arthur, de lá da, da empresa que eu trabalhei, para montar uma conveniência. E fui para minha cidade, e eu gosto muito dessa história, porque montei uma conveniência do tamanho desse estúdio aqui, dessa sala, né? Do estúdio, da sala. Pequenininha. E fiquei, amigo, de domingo a domingo, de manhã, de tarde de noite na conveniência. E muitas pessoas apontavam, sabe? Eita, uma lojinha dessa. Era um vereador, um vereador dia desse. É. Vendendo... Porque ainda tem muito disso também no interior, é, tem né? Tem gente que pensa que você é, é vereador. O vereador é? é uma autoridade. Muito Aí, grande. Mas eu fiquei de domingo uhum. a domingo, não baixei a cabeça. Várias pessoas, teve caso de gente me comprar só para ver eu ia entregar. Olha isso, eu sei vender... muito disso, meu velho. Meu amigo, e eu ia na porta, ó. Vem uhum. agradecendo. Obrigado, meu amigo. Deus abençoe, muito obrigado. Aí comecei a vender água mineral. Entregar água mineral, comecei a vender gás de cozinha. Uhum. Um amigo chegou e disse: Fabrício, vende gás de cozinha aí. Como é? Se eu tenho, lhe dou o gás, lidou o botijão, dou tudo, você vai ganhar só o seu vou começar a vender gás, comecei a ligar para os amigos, para os primos, para a família, comecei logo em casa, uhum. ei, você não compra gás aí todo mês, compra a <laughs> minha agora, e fui vendendo, aí vendo 10 botijãozinhos aqui, uhum. 15 ali, aí comecei a vender 20 águas, 100, 200, eu estou vendendo 500 águas, e continuo vendendo, continuo uhum. mesmo, nada mudou. Minha loja, desde o dia que eu abri até o dia de hoje, ela nunca foi fechada, de domingo a domingo, de uhum. manhã até noite, e eu lá perseverando, perseverando, até que chegou aqui, onde eu cheguei agora, que a gente vai contar mais adiante, né? Uhum. Essa bênção que Deus deu na minha vida e isso que eu estou vivendo. Então, assim, para mim estar tá aqui hoje com você, realizando um sonho desse, isso para mim é uma honra. Você não tem noção. Eu estou muito honrado de estar tá aqui. E muito grato a Deus e a você pelo convite. Mas foi fruto de tudo isso. Isso aqui já estava marcado desde lá de trás. Foi Deus, sabe? Nisso, então, eu sou um né? cara muito grato, muito abençoado. E você não vai me ver nunca reclamando. Nunca, nunca, nunca tá tudo certo e vamos pra frente. <laughs> show de bola, show de bola. É, é, é que nem eu lhe falei, né? É, eu, muitas vezes, é, é, muita gente tem falado comigo, muita gente mesmo, Fabrício, muita gente, assim, você, eu nunca imaginei isso na minha vida. Instagram, é um monte de solicitação lá no, no, no TikTok também, que o TikTok tá muito grande. Inclusive, quem tiver entrando aí no TikTok sem nem o que, é que tá acontecendo, a gente tá, tá ao vivo no TikTok, porque o TikTok é, é, bateu há dois dias 118 mil seguidores no TikTok, cara. Eu ainda tô contabilizando o tanto de visualizações que a gente já conseguiu desde o início do Podcast Nordestino, que eu, tô, eu vou contabilizar isso tudo, entendeu? para me fazer um balanço, assim, de onde tá chegando, sabe, Fabrício? E, assim muita gente fala comigo muita gente mesmo né e eu até fico meio preocupado porque eu digo meu deus será que alguma oportunidade tá passando aqui é. e é muita coisa muita informação é tanto não que dá agora conta, né? exatamente que agora eu tô tô buscando pessoas para Trabalhar junto comigo para me ajudar, entendeu? E, e eu acho que em pouco tempo, se Deus quiser, o podcast nós resta, já vai ser uma equipe, sabe? E Deus de, e, e, e de e delegando funções e tudo mais para a gente fazer o negócio da melhor forma e não passar batido em nada. E tipo assim, eu ter é, é, lhe conhecido, né? de alguma forma, ter conversado com você, às vezes uma pessoa é, pode até achar ruim que a gente não dá a atenção que deveria, mas não é por. por porque a pessoa não quer, pelo menos na minha na minha situação é porque eu não consigo, sabe é um humanamente impossível, mas é. por exemplo é Deus, não tem outra explicação. A gente tem, eu não lembro nem como foi que a gente o primeiro contato se foi pelo Instagram, eu acho que foi pelo Instagram. É pelo Instagram. E através daí a gente foi conversando e aí né é, e, do e mesmo sem, jeito foi e João sem Elson. pretensão porque Exatamente. eu era seguidor seu normal, uhum, do, exato. gostava do seu conteúdo e elogiava aqui e colar, eu nem nem tinha cachaça, nem pensava Nossa, em ser nem parceiro, tinha, cara. Não, eu. Inclusive, eu vou dar um parênteses aqui uhum. pra falar de Paulo Barba, né? Paulo Barba, o cara é tão. O cabo é tão grande, é tão, tão de estranho O negócios, porque eu nunca fui lá. A gente nunca se conhece. Ainda vamos lá. Eu também vamos. ainda não fui na Serrinha. Tem que ver o negócio vou desse um Vai ser outro encontro que vai ser promovido por Deus, porque nós vamos e eu vou. Se Deus quiser, vai ser no dia que formos. Aí veja fora. as conexões. Comecei a ver Barba, né? Pela internet, pelo Instagram, como nem sabia que era daqui, nem de nada, esquece. Alguém que apareceu na internet. Uhum. E eu comecei a me conectar e a gostar. Eu aqui colar quando eu tomo um negocinho agora, toda vez me vem Paulo Barba. É obrigatório agora, eu vi ele, sabe? Ele e Rafael Moura. <laughs> aí quando eu começo a beber, começa a fechar o olho aqui. <laughs> me conectando com Deus, como se fosse por inspiração de Paulo, né? E aí eu recebo um vídeo de Paulo, Paulo Barba. O cara é tão. Esses caras são, são poetas, né? Eu até tô aqui acanhado que eu não tenho o dom da poesia, mas graças a Deus eu tenho o dom de fazer amigo, né? É por isso que eu tô mais tranquilo. E Paulo vai e manda, manda um vídeo, né? Rafael Moura gravou, e ele diz o seguinte: um abraço do tamanho do um mundo, é ele fala desse <laughs> jeito. Acaba numa simples <laughs> mensagem. Quando eu vejo isso, tem hora que eu tô em casa assim, eu tô na estrada, eu vou ver de novo o vídeo. Só que pra ver nossa, Paulo é. dizendo aquilo. Um abraço do tamanho do mundo. Eu nunca tinha recebido um abraço do tamanho do mundo. <laughs> quando eu recebi o de Paulo Barba, eu disse: rapaz, chegou, a me sentir apertado. Porque eu nunca vou abraçar <laughs> o mundo, é brincadeira. Então eu me senti o mundo ali quando ele disse isso. E as conexões começaram dali. Aí eu gosto de Paulo. Teve os teus cortes no Instagram e tudo. Aí, Rafael Moura. Aí, Ariel. Aliás, Ariel não um abraço para que, Ariel. Meu também. amigo tem condições, não. Ariel, que eu nem conhecia, nunca vi. E tem é. uma passagem interessante. Da é Lagoinha, Pernambuco, ele é. Eu, no Instagram, mandei uma mensagem pelo ele um dia. Quando eu olhei, comecei a ver os conteúdos dele, gosto de verdade, sempre postei. E eu digo rapaz, esse cara é muito bom, esse Ariel, né? E, e eu invejo, eu tenho uma inveja boa dele, que é os cabelos grisalhos, que eu quero ter, sabe? <laughs> Aí ele tem. <laughs> e ele é bem mais novo até do que eu, viu? Então, vinte e poucos é. anos. É. Aí um cara que é bom em tudo. Uhum. Daí a pouco ele me responde. E o curioso que eu disse, oh, rapaz, eu queria, eu vou lançar uma cachaça ainda. Olha, ver cara. que negócio? Eu não tinha nem a cachaça. Uhum. Você, na época, me falou também que ia lançar. Então, eu não sei, cara, alguma coisa que, assim, é, é porque eu podia muito bem ali interpretar errado e dizer, isso aí, não vai lançar exatamente. nada e tal. E eu não sei, cara, eu digo, eu não sei, eu vi alguma coisa diferente ali. E a Ariel, <laughs> eu mando a mensagem porque eu ali eu tive uma intuição, né? E eu tenho uns insights que eu preciso ser obediente a eles. E a Ariel foi um. Eu, eu consegui o contato dele, daqui a pouco do Instagram já tá no WhatsApp. E tem um fato curioso que eu vou contar, que a Ariel veio me responder três horas da manhã. Um áudio. E eu acordar de 3 horas da manhã. Não Caramba, tem condição de negócio desse. É. Eu tinha mandado um dia anterior uhum. e tava ali dormindo, me acordei, fui no banheiro e dou uma olhadinha no celular. Quando eu olhei, ele chegou gra... ele um áudio dele. Digo, não é possível. Ele, não, eu tô numa festa aqui, não sei se era um batizado, um casamento, uma formatura. Mas tô aqui, não sei o quê, viu? Desculpa, aí a foto, não, tá certo. Amanhã se fala, eu vou querer que você grava um negócio para mim. Aí, veja bem. Eu disse, Ariel, um cara que eu nunca vi pessoalmente. A gente, poucas conversas. Ele, muito ruim de telefone. Digo, Mas é, é verdade, aqui. é. Até, por... Exatamente. Eu, pra convidar ele aqui, ele já foi me convidado por duas vezes. É assim, ele, é. Fala, ele me explica, não, é, ah, é por causa da correria, Arthur, é por causa da correria e tal. E eu entendo isso. Muita gente que eu converso é assim, por causa da correria. Aí, veja as e é verdade isso aí mesmo. Aí vem as coisas. A dificuldade de contato, a gente não se conhecia nem nada, falei muito pouco com ele daqui a pouco lá vem Ariel outro dia, eu já desenganado, chegou um vídeo de Ariel, sem ele perguntar muita coisa a mim sem eu estar pedindo, sem oh, eu cobrar pai. sem nada, quando vê o vídeo meu amigo, o vest, não foi? aí ele diz Paraíba o grande estado, é o homenageado e com poesia eu venho aqui para dizer que vem aí a cachaça Paraíba, meu amigo Está de como vida. é que esse cara devia um negócio desse, o tal do poeta é poeta, então Ariel, obrigado você mora no meu coração, vamos gravar um novo agora, a Paraíba chegou já ele, ele fez uma dizendo que ia chegar, né? Agora chegou e eu quero muito estar perto de Ariel, estar perto de Paulo Baba Tá perto de Rafael Moura, que é outro cara que tem conexão também, fora do cara, comum, as é... conexões de Rafael, é um abençoado. E, e outra coisa é, é muito impressionante. É, eu ainda quero chegar naquela parte de como surgiu, né? Que você conta Aham. aquela história, que é uma história muito massa, cara. Três horas da manhã, você, Isso. né? E assim, é, é, essa semana você encontrou com o Rafael Moura. Foi outra coisa. É, é Deus, cara. Não tem outra explicação. Não tem não. Você estava na mesma rua. É difícil <laughs> de contar e alguém acreditar. Eu fui levar minha tia em Recife. Tava em uma pessoa, só um bate e volta. Chego no apartamento da minha tia no Recife. Rafael Mora por, por conexão pra você ver como é mandou uma mensagem pra mim. Ele não podia ter mandado uma hora antes, uma hora depois? Ou, em outro dia, Ou no dia, dia, dia seguinte, Mandou, né? mandou você... naquela hora, aquele jeito dele, né? Fala, uhum. meu querido, seu que é. poeta, cara muito gentil. Aí eu respondo ele com a minha localização. Tava em Recife, né? Já era muito para mim, estar tá em Recife. Ele vai e disse, não acredito, não, eu tô na mesma rua aqui. Eu tô procurando um lava jato aqui para lavar meu carro. Vou fazer a volta agora, eu vou aí. Para mim descer do prédio, quando eu desci, ele já tava na porta. que vocês tá, tá. fizeram um vídeo do Vila. Não, eu vi um lá vídeo. O vídeo. não existe. A gente contando, as pessoas uhum. dizem assim, não, isso é conversa, isso é armado. Uhum. Não é. Então tá acontecendo muito isso. E você tem uma ideia, eu, muito antes de cachaça, eu tinha um sonho, tenho ainda esse sonho, de ir na Fazenda Buqueirão, que é de Delmiro Barro, né? Eu fico vendo os vídeos de Delmiro. Eu digo, meu Deus, eu preciso estar nessa mesa um dia. Eu quero estar perto desse cara. E eu não quero muito, não. Eu até eu fico brincando porque eu prometo que eu não vou a segunda vez, não. Eu só quero uma. <laughs> Mas eu queria estar lá um dia sentado. Agora tem que estar na mesa. Eu também. É você, Ariel, Paulo Barba, sabe? Rafael, se quiser, o violão. E Delmiro, pronto, se me desse dia, eu já estou rico. Se Deus quiser também eu vou tô... recebê-la aqui. É um, é um grande meta para a gente aí em 2024. É trazer o grande Delmiro Barros aqui. Aí São José do Egito, né? Fazenda Buqueirão. Tem tudo isso. De repente tá tudo se juntando. Olha a ah. liberdade. Eu já tô amigo de Ariel, de Rafael. De Paulo. O Paulo mandou um abraço do tamanho do mundo. Aí tô eu aqui dando no seu podcast. Não tem condições. Só falta Delmiro agora. Tomara que ele veja esse vídeo e marque o um churrasco. Né? Show de bola, tem Fabrício. De outra, outra parte, assim, cara, que eu achei impressionante, né? Da história da Paraíba, é, da cachaça Paraíba, foi aquilo: você nunca teve é, é, tradição no, com cachaça, ah. nunca teve conhecimento na é, especialista em cachaça, mas. Você um dia teve um, um como é que a gente pode dizer isso, cara? Uma revelação. Uma revelação, cara, de ah. que você iria criar uma cachaça. Exatamente. E que como foi isso aí, Fabrício? Então, eu eu de fato nunca nunca plantei cana, nunca tive engenho, não sou herdeiro, não tenho grana, nem nunca fui milionário. E mesmo assim Deus planta no meu coração essa semente. E eu fiquei inquieto com aquilo, eu digo, não é possível, né? Eu, de primeira, porque a gente fica questionando. Mas aí recebo a visita de Deus e ele disse para mim, vai que eu vou endireitar os caminhos. Vai que eu abro portas, eu vou te honrar, chegou a tua hora. E comecei a receber essas mensagens. Eu digo, não é possível. Aí para fazer um bom produto, um, pro, um produto que nem tá hoje aqui, uhum. essa marca, essa qualidade, esse know-how, eu não tenho capacidade nenhuma não seria capaz nenhum, foi a mão de Deus e Deus foi realmente abrindo os caminhos. Quem produz a minha cachaça hoje é Aquiles Leal, lá em Alagoa Nova, é um meu parceiro e é um cara que ele sim. Ele tem know-how, tem doutorado em cachaça, nasceu e se criou é filho de Se Aurélia é um sim. cara original ali que conhece da plantação, da colheita, da moagem, de tudo. Inclusive, era alguém que eu queria trazer aqui também, viu? Ah, Depois. Vamos trazer aqueles pra cá Aquiles. <laughs> pra gente falar da parte técnica da cachaça, dos tipos de cachaça e tal, tudo isso. Viu? E daí a gente tava falando ah, antes uh -huh. sobre os encontros que Deus marca, sim, né? Sim, sim. Você tem ideia, eu não tinha pretensão nenhuma. Cachaça nunca foi um sonho para mim. Não tava na minha mente. Não tava no meu radar. Não é sobre isso. E Deus já estava fazendo a minha amizade com Aquiles antes e eu não sabia. Sabe o um encontro que Deus marcou comigo e Aquiles? Em Foz do Iguaçu, nas cataratas. diga aí. Sem eu combinar, <laughs> sem eu saber. Quando outro dia que Aquiles abriu o elevador, a gente tá em Foz do Iguaçu junto, Eu tenho uma foto com Aquiles, eu nem sonhava, nem imaginava, nem pretendia falar em cachaça. No dia seguinte, a minha esposa foi com a esposa dele, juntas, ao Paraguai, fazer compra. Como é que pode um negócio desse? Não tem explicação. E eu comecei a vender água, e a água é de Aquiles. Então, quando Deus coloca isso no meu coração, Deus já tinha preparado tudo. Caramba. Com quem eu fui falar sobre cachaça? Com Aquiles. Qual é a tranquilidade que eu tenho? Eu não ando por aí me xirindo, dizendo que eu sei de tudo, que eu sou isso doutorado. É verdade, é uma das eu coisas que eu admiro bastante em você. É uma humildade do mundo e uhum. reconheço. Por... Agora, onde pé no mora... chão, cara, você então, tem um pé no chão muito. E onde mora a minha tranquilidade? Quem faz a cachaça é Aquiles. Uhum. O cara que tem know-how, cara que tem qualidade. Aí. Não obstante a é isso, já, já, era, já era muito. Deus vai, Deus vai e coloca no meu caminho uma pessoa chamada Benedito. E Benedito hoje invasa a minha cachaça. Então veja bem a parceria. Tá, eu, Aquiles e Benedito. Pergunto se eu, pelo menos, já tinha visto falar o nome de Benedito. Sei nem quem é essa criatura. Mora em mora em Natal, tem, tem empresa em São Gonçalo do Amarante. Nunca vi, muito menos ele, falar de mim. E Deus marcou um encontro comigo e ele em Natal. Nós se encontramos se conhecemos e hoje somos parceiros de lá para cá. Eu acho que eu já almocei com o Beneditão 50 vezes, a gente troca áudio todos os dias e é uma pessoa que eu nunca vi, nunca nem nada e Deus fez isso. Então aí começou a nascer a cachaça Paraíba. Quando Deus disse lá atrás que ia endireitar nos caminhos, Deus colocou na minha mão um engenho, colocou na minha mão indústria, colocou na minha mão distribuidora, colocou clientes, colocou pessoas. Tem, você não tem noção, Arthur. A gente tá aqui agora. O tanto de gente que tem torcendo por mim nesse momento. O tanto de gente que tem orando por mim, sabe? Eu amém, chego até a me emocionar amém, que eu sou amém. muito grato. E é por isso que as coisas estão acontecendo comigo. As pancadas vêm, sabe? Tem gente que vem, ignora, xinga, não acredita. não sei uhum. que. Eu não estou nem aí. Eu tenho uma mãe ainda que zela por mim, que torce por mim. Eu tenho um irmão que me ama, que torce por mim. Eu tenho uma esposa, eu tenho filhos, eu tenho um amigo, eu tenho um vizinho. Eu recebo um abraço do tamanho do mundo. <laughs> por aí você tira. Então, eu, eu tô muito focado hoje em dia nas coisas boas, sabe? Nas bênçãos. E, e as coisas. Tem gente que fala da minha cachaça, por exemplo, vem criticar. Porque ele é pequeno. Ele não vai chegar. Como é que pode? Não sei o quê. Quem é ele? Quando chegam para mim, tá até diminuindo. Por quê? Eu digo, não me diga quem foi, não. Eu não quero saber, não. Não, porque teve um cara do um engenho ali, um dono de engenho. Quem disse que tu não aguenta, que tu vai correr. Não me diga quem é esse engenho não, por favor. Eu não quero saber, porra. não me importa. O que eu quero é trabalhar. O que eu nunca vou perder na minha vida é a fé em Deus e, e o trabalho. Que eu peço a Deus todo dia saúde e sabedoria. O resto eu não estou nem aí. Se o cara tem 10 engenhos, é milionário, bilionário, que Deus continue abençoando ele. Agora eu estou aqui, ó. E cara, é impressionante porque assim eu também não sou é, especialista em cachaça, mas eu conheço uma pessoa que gosta muito de cachaça, que entende de cachaça e que disse essa cachaça é boa, essa cachaça é boa. E para você ver, mais uma, mais uma ação de Deus, cara, mais uma ação de Deus nas nossas vidas, eu digo assim, né? Porque você me conheceu através de podcast, através do meu conteúdo, a gente se conheceu, já criou essa conexão ali pela internet, tudo mais, e foi conversando ao decorrer dos dias, né? Depois... WhatsApp, tudo mais, eu continuo conversando até o dia que você disse eu vou aí e Monteiro, eu tô pra ir aí, pra ir numa hora 10 e tudo mais e a gente vai se conhecer pessoalmente, né? Conversar pessoalmente. Olha só como as coisas de é, Deus são impressionantes. Boa, eu vou falar o que aconteceu. As nesse coisas dia. de Deus são muito impressionantes. E aí, do nada, você falou pra mim: olha, era no domingo, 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 no domingo da vaquejada de Sumé. Você falou pra mim: olha, eu tô indo pra Monteiro agora e tal. Aí eu até, eu até meio assim que. É, não vou dizer que eu, que eu tenho dificuldade, mas eu falei pra eu tô saindo pra vaquejada, é, cara. Eu tô indo me divertindo, <laughs> né? É, e tudo mais. Mas mesmo assim, você foi, né? Lá e tal. E a gente se conheceu. E aí, eu, a, você conheceu também meu sogro nesse dia, cara. No dia da, da vaquejada. E nesse dia também, você criou uma conexão com ele. Um cara que conhece de cachaça, entende de cachaça, gosta demais de cachaça. E que lhe apresentou também outras pessoas naquele mesmo dia ali, cara. É, é impressionante, né, Fabrício? Não, ó, esse dia. Tem, tem até. Ele é mais extenso que você nem sabe. Você sabe de sumé para cá. Uhum. Eu vou te contar para trás. Certo. Primeiro que era domingo. Era improvável Exatamente, um domingo pra cara. qualquer um, né? Aí você vê a minha garra ali, dia de domingo. E nesse domingo, eu vim em dois carros, eu e meu filho. E eu parei, tive uma intuição, uma inspiração, parei no meio do mundo, na praça do meio do mundo. Juntamos os dois carros e eu peguei meu filho e abracei ele aqui. E pedi para uma terceira pessoa gravar um vídeo. Para mandar, que aí é uma coisa minha, né? Pessoal. Não foi para postar, não foi para nada. Para mandar para um irmão meu. E nesse vídeo eu faço o seguinte: Eu abraço meu filho e digo para o meu irmão que está no outro lado da tela, né? Que o vídeo era endereçado a ele. Eu disse: Júnior, eu hoje, nesse domingo, eu já me sinto um vencedor. Domingo, dia tal, hora tal. Aí apontei na câmera: Eu tô aqui na Praça do Meio do Mundo, todo do lado do meu filho. E se eu me for hoje. Eu já vou um vencedor, só que eu não vou, eu nem quero ir. Eu quero ir com 90 anos para lá. Mas se eu me for, eu queria que você soubesse, Júnior, que eu tô realizado. Por quê? Porque hoje eu tô dando uma lição aqui a meu filho, e se eu for, fico legado do que é um cara que é resiliente, um cara que dá a volta por cima, um cara que sabe recuar, baixar a cabeça, sabe ser humilhado, sabe? E meu filho tá hoje na prática aqui, ele vai seguir para Patos, e eu vou entrar para Monteiro. E eu quero que ele fique com isso na memória dele que você nunca deve desistir, sabe? Que você deve acreditar no trabalho e sempre ter fé em Deus. E eu dei um abraço no meu filho, ele se arrepiou, me beijou. E eu vim para Monteiro e falo com você, né? Aí você disse sem dificultar muito mais dizendo: <laughs> "Não, eu vou para vaquejada, não a vaquejada. Eu venho num domingo sem saber que tinha vaquejada." Eu não conhecia o tamanho da vaquejada de Sumé, que é a maior do mundo, não pode ter a moto que é aquela. <laughs> quando eu cheguei em Sumé, nem sabia que era de macarrão, nem quem é macarrão, nada, zero. Nem Foi. que tinha vaquejada. E eu achei que quando eu dissesse, então eu tô indo pra vaquejada agora, você dizer, ah, então tá bom, amanhã a gente se fala e tal. Mas não. Você disse, eu vou pra vaquejada. E você chegou muito che antes de mim. Eu cheguei primeiro que você. E, e vim cheio de emoção já, né, porque tinha acontecido essa passagem com meu filho. E quando eu cheguei em Sumé matuto, fui logo na portaria entrar, me barraram. Cadê a pulseira? diga não tem pulseira, tem que comprar ali, eu não sabia, né? Eu pe... Lá a gente entra na vaquejada e não paga, eu não sabia como era o sistema. Comprei minha pulseirinha, vinte reais, botei sozinho, eu e Deus, e abandonado ali, né? Esperando você pra gente se conhecer. Sentei e fiquei ali imaginando, meu Deus, que vaquejada grande, que lugar grande, que festa grande. E vendo a concorrência lá, patrocinando e aprendendo tudo, que aí uhum. eu fico fazendo uma espécie de Show. laboratório, né? fica atento a tudo, daí a pouco você chega, e foi aquela satisfação, a gente se conheceu, quando a gente estava conversando, chegou seu sogro, na hora, agora não demorou 30 segundos não, a conexão foi imbatível, ele já falou de cachaça, ele gosta de cachaça, aí ele disse, eu me lembro, no meu carro ali tem cachaça, eu ando aí fazendo projeto pelo BNB, e eu dou cachaça de presente, gosto de beber, gosto de receber, e o assunto foi cachaça, e eu na minha queda, esse cara é mais cachaceiro que eu. <laughs> e aí ficou ele. Ele, rapaz, foi um negócio tão feroz. Tava tão marcado que eles: vamos ali comigo, fui no foi. carro, apresentei minha cachaça no carro. Já entramos lá na casa de macarrão, que eu nem sabia quem era o macarrão. E eu pensei logo o seguinte, cara, é, é, Fabrício encontrou o cara certo aí, viu? Cheguei, questão de cachaça. Quando eu cheguei no Macarrão, o cara tava na porta da casa, me recebeu bem, fez uma foto comigo, elogiou a cachaça sem nunca ter me visto. Quando tava falando comigo, o prefeito vem atravessa e chega na hora também, o prefeito generoso. Na mesma hora o prefeito disse: "Vem aqui com a moça lá cara do rádio, não sei quem". Deu uma força aqui esse menino aqui, chamou um cara que posta foto, que é blogueiro lá, né? Que eu não sei de nada, não conheci <laughs> ninguém. Eu tava ali. Aí chegou o vice-prefeito, mais animado, gosta de tomar, uma já tomou a cachaça pro Gostou também. Gostou aí começou. A gente conversando, vê um cara de longe e disse: "Ei, rapaz, não com essa cachaça não". E eu tenho negócio em São Paulo. Tem um cara que compra uma Olha, carreta cara. dessa tua cachaça, porque ela é boa, o nome é bom, tá tudo vendo, é bom. Velho. E eu comecei a ficar rodeado de gente. Daí a pouco, ele o macarrão vai e diz: Ó, oh, tem um rapaz aqui que é meu parceiro, essas coisas de bebida é com ele. O cara é um cliente, pô. Quando eu volto de Monteiro, já fiz negócio lá com o filho do cara, já vendi a cachaça. Então nesse dia, nesse domingo, o tanto de conexão que aconteceu, Ui. eu tenho contato desse povo tudinho agora. Tá tudo meu cliente, meu amigo, Exato. tá seu sogro agora aqui. Daqui pro Pajéu, ninguém manda mais na cachaça, ele, <laughs> quem manda é Robson. Ele, ele já deu uma espalhada grande, só nessa semana aí, viu? Então. Ela, já, ela já chegou no lugar de, de canto aí. E a gente com dificuldade de produto porque eu não tô dando conta. Eu não sei se você já viu a expressão uhum. do cara bater o escanteio e correr para cabecear. Eu, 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 eu é. sempre fiz isso no podcast. Eu estou desse <laughs> jeito. Eu tô, eu tô trocando a roda do carro, o carro em movimento. É bonzinho. Aí tem dificuldade. Tô pequeno. Uhum. Eu não tenho um milhão de histórias. É de novembro tenho... para cá, cara. Essa história toda, cara. É impressionante. Não, é viu? coisa de Deus e impressionante. Você vê a história de Portugal, né? Eu, eu nem esperava. Sim, vamos, vamos chegar nessa parte então aí. Então vamos, Vai, toma conta aí. É, outra coisa, é, vamos chegar nessa história agora, porque eu quero deixar por último para apresentar as cachaças por último. É, todo, tudo isso aqui que a gente já conversou e tudo, e tudo também sobre a Cachaça Paraíba, né? É impressionante, Fabrício. E se, é, quando pensa que não, eu quero saber também como chegou nesse momento você ter sido selecionado entre os maiores produtores de cachaça da Paraíba. É tudo da Paraíba. Sim para ir para Portugal para o é um, o que o evento lá que é o que uma exposição é o que é a maior feira de negócio da Europa inteira vai Caramba. estar vários países da Europa vai ser sediado em Lisboa Portugal né e isso começa lá atrás quando eu não tinha a cachaça tinha o nome tinha a ideia uhum. a logomarca aqui eu fiz no lápis de papel pensando imaginando rabiscando e eu não tenho talento nenhum uhum. para isso eu não sou um designer gráfico mas comecei idealizando tudo aqui ó e Deus abençoando, lógico, né? E, e uma, outra coisa interessante, né? A Paraíba é um estado que tem a, a cultura de produção de cachaça antiga. Tem muitas cachaças produzidas na Paraíba, mas nenhuma até hoje. Tinha sido criada com o nome Paraíba. Exatamente. E ainda mais com esse slogan, cara. E com essa identidade visual que. Não, foi. É, foi show. é, Assim, só a identidade visual já impacta demais, entendeu? Aí eu comecei desenhando, idealizando na minha cabeça. Quando chegou a limitação, que eu não tenho, mas quando eu ofertei pra um profissional, eu, disse, eu já fui com a ideia mais ou menos uhum. pronta, né? Mas lógico que ele que deu o toque. Comecei com uma moça trabalhando, depois com o um rapaz, e foi. Chegamos nesse formato. Então lá atrás, o que era que eu tinha? Só o rótulo. E a imagem, eu voltei a cachaça. Não tinha o líquido ainda, eu não tinha a parceria ainda. Uhum. Tava tudo surgindo e tudo acontecendo. Então, em outubro, quando eu não tinha nada, e outubro foi praticamente ontem para você ter Exatamente. noção da velocidade do negócio. Em outubro, eu participei de uma feira em João Pessoa, no Espaço Cultural, que era o Brasil Cachaça. Aí você veja o que é coragem, né? Porque o que Deus quer da gente é coragem. Eu acho que essa é a mensagem, alguém deveria pegar essa visão. O que Deus quer da gente é coragem, é atitude. Deus não quer outra coisa. Não adianta ter a fé pela fé. Não adianta você acender uma vela e ficar no quarto esperando. Tem gente que confunde, tu acha que Deus é mágico, é ilusionista. Tem que se movimentar, é, né, Fabrício? É, acha que é uma lâmpada mágica, então ele fica pedindo: tenho fé, eu tenho fé, não é isso. Beleza, tem fé? Ótimo. Tem que ter fé. Mas tem que ter ação, sabe? Tem que se movimentar. E o que Deus quer da gente é coragem. E aí o que foi que eu fiz? Fui participar desse evento no meio de gigantes. Sem ter know-how, sem ter história, sem ter nada, mas eu estava lá. Comecei a me posicionar ali, sabe? No Brasil, cachaça. Quando eu olho, um estande de cachaças de Minas, de Pernambuco, a da Paraíba, a associação toda da Paraíba, grandes cachaças, estados vizinhos, Rio Grande do Norte, uma feira gigante. E eu estava lá. Eu me posicionei. Como quem diz assim, eu quero uma fatia desse mercado. Eu cheguei, eu estou aqui, eu sou gente também. E comecei ali. Daí a pouco teve uma feira em Natal, eu fui participar na feira de Natal. Teve um em Recife, na... eu fui para a feira de Recife, na Tora, e sem ter estoque, sem ter produção, sem ter nada, e também sem mentir, sem pabulagem, nunca cheguei, não tem um cliente, nem nunca haverá, dizendo que eu tenho, rapaz, eu tenho tanto de estoque, eu tenho isso, eu tenho, não tenho nada, agora eu tenho um sonho aqui, por trás dessa garrafa aqui tem um sonho, tem uma história, tem uma volta por cima, tem um recomeço, tem um Deus no negócio, isso aí eu sempre disse e vou dizer, e assim eu fiz, e participei. E fui me mostrando e fui aparecendo e fui sendo conhecido. E por isso que chegou, onde chegou agora, é que eu quero lhe dizer de Portugal. Recebo a ligação, dizendo que fui selecionado. E não me faltou nem um segundo de humildade nem nada. Quando eu recebi a ligação, eu não tenho vergonha nenhuma de dizer aqui. Eu disse, agradeço de verdade, estou emocionado, estou sem entender, mas eu não vou. Eu não tenho nem passaporte, eu disse. Eu não tenho grana, eu nunca fui na Europa, eu não está eu não, longe para mim ainda. Eu não tinha conseguido, Arthur, chegar em João Pessoa nem em Cajazeira com a cachaça. Não estava dando conta como era que eu para a Europa. Ela disse: você não entendeu. Sua cachaça foi selecionada e o passaporte você tira, é rápido, Tá tudo pago lá. Tem uma hospedagem, você pode levar até um acompanhante. Então, o que Deus tinha prometido a mim lá atrás, está tudo se cumprindo. Deus disse que ia fazer de mim grande, respeitado, reconhecido. E eu estou reconhecido. Onde eu estou agora, tem muita gente que está me vendo que nunca viu. Né? e que vai ver mais ainda vai ver mais porque ainda. esse podcast não se limita é. só ao vivo a minha cachaça não chegou e daí a pouco, ó, fui no outro dia na Polícia Federal com quatro dias meu passaporte estava pronto Olha tudo só. dando certo, ah, falta documento disso, falta, vamos, vamos providenciar a minha cachaça é 250ml e 900ml a legislação de Portugal diz que não pode ir esse tamanho, tá, e qual é o tamanho que pode ir? pode de 700? pode fui, comprei, corri, 150 garrafas corri no cara do, do Galvani lá em João Pessoa, disse, me ajuda aqui muda aqui o rótulo ah, tem que comprar um código de barra comprei na hora aqui no celular online tudo. eu fiz tudo não, desde esse dia pra cá pra hoje nunca faltou um empecilho não todo dia tem um obstáculo na minha vida mas também todo dia eu venço e pode vir pode vir que eu não tô nem aí porque eu tenho força eu tenho fé e eu sei que o que Deus quer é isso é coragem, sabe? e se tem alguém no mundo em algum entrevistado seu que tem coragem esse alguém sou eu é, muito bom. sabe o que o que basta a gente analisar hum. Davi derrotou Golias. Não foi a fé dele em Deus, não. Tudo bem que ele tinha fé. Nós todos temos fé. A gente é cristão, certo? Mas não bastou a fé. Se Davi ficasse lá no cantinho Senhor, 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 uhum. Senhor, ia ser engolido. O que fez Davi derrotar foi a coragem. Davi foi lá e derrotou um gigante. José virou governador do Egito. Não foi só a fé, não. Foi coragem, amigo. José foi para calabouço, sim, sim. enfrentou. José foi para a prisão, enfrentou. José enfrentou fome, sede, humilhação, mas foi governador. Porque o que Deus quer da gente é coragem. E coragem eu tenho. Eu até aproveito, não deveria, não pensei, não vim preparado para isso. Mas aproveito para dizer a alguém que, mesmo assim, hoje ainda quer derrubar, quer botar obstáculo, desista. Desista, porque eu tenho coragem, eu tenho fé em Deus. Não adianta, não vai ser você dizendo que eu sou pequeno, que a minha cachaça uhum. não vai dar certo. Que isso não, desiste, irmão Fabrício. Eu me identifico demais, cara. Demais. Sabe, você é do segmento de cachaça. Eu sou do segmento da comunicação. Eu me identifico demais com toda a história. Toda a história eu me identifico muito, cara. E assim, uma, uma das coisas que você falou aí que me marcou muito foi, foi a questão de ter humildade e de ser verdadeiro. Que você teve momentos que você poderia ter dito, não, que eu sou isso, que eu sou aquilo. Ter mentido né, ali, que assim, muitos, que eu acho errado isso, né muitos empreendedores é, pregam isso. De você, não, porque você tem que fazer isso, que faz parte de. Assim, é, eu não concordo, sabe? E assim, por muitas vezes eu vi no meu segmento, no segmento da comunicação, várias pessoas fazendo isso, entendeu? E vi pessoas também antigas, de muitos anos, entendeu? Mentindo. É, é que fazem até hoje, fazem muito. É mentindo, inventando que são esses que são aquele, que tem isso, que tem aquilo, para tentar conseguir mais oportunidades, para tentar conseguir chegar mais longe. Tá? E eu, por muitas vezes, eu fiquei por um fio de. Assim, eu, eu, eu me fechava sozinho na minha casa, sabe? Na, nas maiores dificuldades, eu chorando, eu dizia: Meu Deus, será que eu tenho que fazer que nem Fulano tá fazendo? Será que eu tenho que fazer que nem Ciclano tá fazendo? Que nem Ciclano e Fulano faz? E aí, há alguma coisa que eu também atribuo a Deus me parava e não me deixava fazer é, o que outras pessoas fazem, sabe? Uhum. E assim, é, eu não sei. Eu acho que é uma provação que a gente vence, que a gente passa por essa provação e aí a gente faz o que é certo. A gente faz o que tem que ser feito. Trabalha com a verdade, trabalha com a honestidade quando pensa que não. As bênçãos começam a vir, começam a chegar, né? Sem a gente esperar, né? E eu me identifico demais, cara, porque a sua história se re... tem é. se resumida a isso, né? Fábio. Parece, e assim, muita gente se identifica né? com a gente. Inclusive, eu quero deixar uma mensagem aqui. Da seguinte forma. Alguém que quer empreender, digamos que está agora assistindo a gente, né? E tem esse desejo, ou acha a história bacana, e quer fazer o mesmo, e tem dificuldade, fica, não sabe o caminho que seguir. Eu tenho a receita aqui. Tranquilo, fácil e dou de graça para todo mundo. Qual é a receita? Não adianta você estar tá atrás de arrasta pra cima no Instagram, curso pra não sei o que, pra ganhar dinheiro, Exato. ficar no joguinho, tal. Tá? esquece. O que é que você tem que fazer? Tem as histórias de Steve Jobs, Bill Gates, Elon Musk. É maravilhoso, tudo bem. Mas para, não vê isso. A hora não é agora. Você vai tirar algum proveito dessa história? Vai. Mas esses caras são um em um bilhão. Sabe onde é que tem muita gente assim que pode inspirar a gente? Na família da gente. Na rua da gente, no bairro da gente. Então, a mensagem que eu queria deixar é o seguinte: primeiro, fique em movimento. E, e o universo, e Deus, e tudo, dá muita mensagem pra gente. Por exemplo, eu vinha hoje aqui na estrada, do meio do mundo pra cá, o meu carro vinha pra cá, né? Enquanto eu vinha pra cá, ia pra lá. Tem deles que passam por mim, daqui a pouco eu passo. É um indo pra um lado, outro indo pro outro. A gente tá atravessando a pista. Se a gente parar pra olhar o sol, a lua, é noite, é dia, é quente, é frio. É nice, se corta. Então, tá muito na, perto da gente entender que tem que se movimentar. A gente dormindo, Arthur. A gente está dormindo. tá lá o sangue, as coisas, o cérebro. É isso. É vírus, é não sei o quê. tá em movimento. Até a mente está em movimento. Às vezes uhum. a gente sonha, né? Então, como é que a gente tem uma mensagem tão clara dessa e não se movimenta? Quer estar tá em casa? Sai de casa. Se movimenta. Tá ruim, tá difícil, eu sei, tá. Mas quer a receita? Sai de casa. E começa a olhar na tua rua quem é que parece que tá bem prosperando, na tua família, no teu bairro, na tua cidade tem alguém que te inspira. E, e olhar para essas pessoas com um olhar de inspiração, é Exatamente. o principal. Porque às vezes muita coisa que acontece no interior também que é, eu acho que é uma, uma armadilha para quem quer crescer. É a questão de você tem duas opções: ou ver Aquela pessoa com um olhar de inspiração ou com um olhar de inveja. E aí quando você olha com inspiração e traz essa inspiração para sua vida, você consegue ir muito mais longe do que você vai fazer, né Fabrício? A gente tem histórias gigantes perto da gente. Exatamente. Só basta prestar atenção. Eu vou lhe dar um caso aqui de Sumer, que é uma cidade vizinha, do Cariri, da Paraíba, que é Júnior. Eu vou tomar a liberdade aqui de falar em Júnior. Ernildo é Júnior. O cara é dono da Pixbet. Serra Branca, ele é de Serra Branca. Serra Branca, é... Pronto. É, ele, é, ele é daqui da região, é um paraibano Um cara simples Eu conheci Júnior, de frequentar a minha cidade Tem história de Júnior Eu vi a história de Júnior de faltar combustível no carro, por exemplo eu, eu vi a história de Júnior De perseverar, de ter criado e tudo Júnior hoje é um gigante Demais Um gigante a gente não consegue nem calcular E só avança os negócios né? e, e prosperando, e Deus abençoando e tudo certo Mas o que é que eu quero falar sobre Júnior Tem pessoas que veem Júnior hoje Aí vê a aeronave que ele tem Vê o helicóptero que ele tem, aí vê a vaquejada que ele tem, vê as conexões que ele tem e, e, e segue naquilo. Eu tenho, tive a, a felicidade de ter assim, uma proximidade com o Júnior. E o Júnior tem na minha casa. O uhum. Júnior foi na minha casa, tomou uma cerveja, comeu uma carne. O Júnior me recebeu na, na vaquejada. O Júnior me recebeu no Serra Branca, na inauguração do, do clube lá, com o Alexandre. Alexandre. Mas o que é que eu tiro de tudo isso? Enquanto tem gente que vê aeronave vê tudo, sabe o que é que eu vejo em Júnior? Um exemplo. Eu vejo em Júnior humildade. Inspiração. Cara. Júnior não podia nem me receber hoje. E tu quer saber se eu ia ficar com raiva? De maneira nenhuma. Eu entendo o tamanho do cara. Não tinha problema nenhum. Mas eu vou lá na vaquejada, Júnior abre as portas para mim, sabe? Eu fui no Serra Branca, ele ficou comigo do lado. Do lado, assim, na mesa. É um cara que é bom, generoso. E eu tenho convicção de que tudo que tá acontecendo na vida de Júnior é porque Júnior é bom, Júnior abençoou. E dele, eu não quero nada, nem nunca vou querer. Agora, quero muita coisa de Júnior. Me inspirar nele. Aprender bom, com ele, velho. porque ele, ele é um cara igual a mim. Uhum. Ele não é diferente, não. Ele não é de ferro, não é um robô, nem é nada, não. não. é de todo mundo, não. Ele é daqui, ele é do Cariri. Ele foi na minha casa, ele começou. Então, o que eu tiro mais proveito da vida de Júnior é de que, poxa, esse, esse cara é resiliente. Porque Júnior caiu também. Do uhum. jeito que eu caí Muito aqui, bom. ele caiu várias vezes, mas se levantou, sabe? E ele estourou. Aquele sucesso dele, pra mim, só me dá alegria. Só a única coisa boa que eu tenho é porque eu fico feliz de ver ele daquele jeito, né? Mas o que me inspira nele não era é a aeronave, não é, não é hoje. É a história dele, sabe? Muito bom. Cara. Então o Junior é um gigante e é porque merece. E tava aqui, ó, um cara que foi na minha casa. Então eu tenho que pegar a inspiração de um cara desse. Uhum. E todo mundo que está nos ouvindo aqui tem alguém para contar assim. Muito bom. Então, então a gente tem que olhar, tem que se movimentar, tem que ter fé em Deus. Agora, ficar em casa, esperar, Deus não é mágico não, Deus é Deus. Outra coisa que me chama a atenção na Paraíba, e na Cachaça Paraíba, que, que tem me chamado a atenção desde o começo, que eu conheci você e conheci também a Cachaça Paraíba, Fabrício, é a questão de. É, existem várias cachaças no nosso estado, que são fabricadas no nosso estado, porém, ela tem uma autenticidade e uma originalidade dela, né? E claro que você para começar no ramo de cachaça, você deve ter pega alguma inspiração dali, de cá, mas é uma coisa que eu sempre busquei levar para esse projeto e que eu tenho levado com fé em Deus, graças a Deus, e tem me dado resultados assim muito bons, que é o seguinte, eu me inspiro nos maiores, mas eu coloco a minha cara no que eu tô fazendo, Exatamente. do meu jeito. É. Eu não imito eu não imito. e a cachaça paraíba eu vejo isso nela a originalidade a autenticidade sem imitar ninguém você coloca o seu o seu jeito o seu a sua bagagem de vida no projeto e eu acho que isso também tem muito interfer... tem muita interferência no sucesso não tem Fabrício rapaz você fez uma leitura agora que chega me emociona de verdade eu me identifico com isso cara eu vou lhe explicar por quê por exemplo a paraíba tem várias marcas né a gente falou agora de juninho da Pixbet eu vou falar de juninho da Matuta a gente tem uma cachaça aqui na Paraíba que é a Matuta. Uhum. A Matuta é para ser orgulho de todos nós. A Matuta abriu caminho para muita gente. A Matuta inspirou muita gente. Né? E não só a Matuta, a marca, mas o dono. O dono também é outro. É um cara assim como eu. Ele não é um extraterrestre, não. Ele é um ser humano ali que a gente conhece, sabe as origens, sabe quem é o pai, sabe quem são é os irmãos, sabe tudo. E é um guerreiro, sabe? É um cara que perseverou, que lançou a marca. E ela é o que é hoje, mas ela não nasceu assim, não. Então, é inspiração para mim. Quando eu vejo a Matuta hoje, eu tenho o maior orgulho da Matuta. Muito bom. Velho. Eu não lancei a minha cachaça? Eu tô dizendo agora, são, são 8 horas e 12 minutos do dia de hoje, dia 7. Pode ir nas minhas duas lojas agora, que tem dois adesivos grandes da Matuta lá. Eu, se fosse outra, se fosse pequena, arrancava, né, né? E outras, se fosse esse mesmo jeito, você não ia nem querer citar nome aqui. Tu de... é doido? Pelo contrário, uh -huh. eu tenho o maior orgulho da Matuta. Muito bom. A, a Matuta é um case de sucesso, pô. Eu fico muito feliz. E besta é quem, quem achar que concorrência é isso, porque vai dar para todo mundo, o mercado dá para todo mundo, daqui a pouco a gente passa, ele morre, eu morto morre, vai ficar, a vida continua, uhum. isso é a maior besteira, sabe? Se tem umas pessoas bestas no mundo, é quem se apega com isso. Eu não perco nem tempo nem uhum. energia, mas enfim, aí a Cachaça Matuta é uma inspiração. O dono da Matuta é um exemplo, é uma inspiração, é um queijo de sucesso, é um cara a se copiar de verdade, a olhar para a vida dele e dizer assim: porra, esse cara é foda. Aí lá na minha cidade vizinha, que é a Areia, tem a Cachaça Triunfo. Meu amigo, uma cachaça maravilhosa, uma cachaça que praticamente foi pioneira nos negócios, foi quem mais avançou na Paraíba quando in invasou no vidro, sabe? E é uma cachaça de qualidade. A Cachaça Triunfo é um case de sucesso. Mas eu, eu aqui tenho autoridade para dizer que eu já fui em palestras da dona da cachaça, Maria Júlia, que é uma mulher inspiradora. Você deveria trazer Maria Júlia aqui. Vou deixar é, até o, o uma moço. Sugestão, né, é cara. Maria Júlia é foda com PH. Uhum. E eu fui na palestra dela já, umas três ou quatro. Já ouvi ela no meu cantinho, sem ela saber nem quem sou eu. E eu sentadinho ali. Eu vi ela dizer o quanto errou na cachaça. O quanto em algum momento a cachaça era ruim. Porque eles não sabiam, estavam no começo. Uhum. Começo é começo, pô. Os caras começaram também. Mas a Cachaça Triunfo hoje é um gigante. Tem um equipamento turístico maravilhoso. Quem não conhece a areia ainda, vá conhecer a areia e vá no Engenho Triunfo. Eu não conheço, não, mas vou ainda. Vou lhe levar lá no Engenho Poxa, Triunfo, bola. Na, no Hotel Triunfo. Uhum. É uma maravilha, é um queijo de sucesso. Então, eu vou ter dificuldade, vou falar mal, vou ter inveja de maneira nenhuma. Porque não adianta. Ela sozinha não abraça o mundo. Júnior sozinho não abraça o mundo, nem eu. Nem a gente junto consegue exatamente, abraçar. Exatamente. Só que quem abraça o mundo todo é Paulo Bárbara. <laughs> um abraço do é, tamanho do mundo. Pelo é, amor de Deus. Então, Show, é isso mano. que acontece. Na minha cidade... Né? Que, que eu moro nela, mas chamo de minha pelo amor que tenho a ela. Que É a Lagoa Grande, a terra de Jackson do Pandeiro, Aham. de Margarida Mario Alves, de Oswaldo Trigueira e de Fabrício Fortunato. É a Lagoa Grande. Tem a Cachaça Volúpia. Cachaça Volúpia é. Porra, tem também. que respeitar a Cachaça Aham. Volúpia. Tem história. Uma cachaça que teve nas novelas da Globo, que invasou é verdade, em porcelana, é. que tem uma história que foi do avô, bisavô, de, hoje é de Vicente Lemos. Um cara que entende de cachaça, sabe? Cachaça maravilhosa, tem um restaurante maravilhoso. Quem for a Lagoa Grande visita o restaurante da Volupa, o restaurante Banguê, maravilhoso. A gente tem também a Serra de Areia, que é de um amigo meu. Aí tem a poeira lá em Areia, tem tudo. Eu não tenho dificuldade nenhuma. Quando eu chego na loja para botar, para pedir minha oportunidade, eu não tenho o volume dos caras. Eu nem sou concorrente dos caras. Isso é a maior besteira de quem pensar diferente. Eu peço a oportunidade para botar um pacote na loja. Se o cara disser, a mim, rapaz, eu quero 100, 200, eu nem tenho. Eu tenho 200 para dividir para 200 clientes, porque o meu objetivo agora é pulverizar. Uhum. Eu tenho calma, eu quero um crescimento orgânico, sabe? Eu sei que Deus está abençoando. Para que eu chegar uhum. desesperado, bote mil, bote. Aqui, nessa região aqui, eu vejo que a serra de areia atua muito bem. Uhum. A serra de areia é de um amigo também. meu, um amigo irmão, um cara que me incentiva e me apoia, uhum. que é Evaldo, sabe? Eu vi, tem até uma foto de vocês. Ontem lá. eu tive com ele, é. Show. É por isso que é um abençoado também uhum. um cara daquele. Então eu vi loja aqui em Monteiro. Comprando mil pacotes de serra de areia. Eu pedi o cara a oportunidade para me comprar um. Eu só tenho um. Eu ando num carro pequeno agora na mala, cabe 100 pacote. No banco da frente e na mala de trás. Você me dá a oportunidade de botar um? porque se o seu cliente conhecer ele e pedir de novo, eu boto duas, boto uhum. três. Se ele me pedir mil, eu não tenho. Eu não sou o concorrente da serra de areia, eu não sou da Matuta. Se o cara pedir hoje 10 mil pacotes de Matuta nas 223 cidades da Paraíba, Juninho entrega. Ele tem potencial, uhum. tem capacidade. Eu não tenho. O que São eu quero... três meses de... é e Entendeu? o que eu quero é uma oportunidade, sabe? Uhum. Do meu espaço, da minha fatia, só e somente só. Mas mas é um produto de qualidade. Eu eu não não sou tarimbado para falar, mas pessoas que conhecem e que apreciam cachaça já têm me falado que é de qualidade, né? Uhum. Vamos falar agora então, do, do, dos é, rótulos, não, você, né? Você, eu fui me perdendo. Tô uh -huh. não, tranquilo. <laughs> Vamos falar dos rótulos da Cachaça Paraíba, né? É, são cinco rótulos são sobre São cinco isso. rótulos. E você começou dizendo que achou interessante, que tem uma identidade, que não copiou Exato, ninguém. Exato, cara. É. Chama até a atenção. Quando você eu vou, assim. dar, eu vou, é dar um exemplo, vou dar um exemplo aqui desse rótulo. Isso aqui foi feito em João Pessoa. Eu, como novo no ramo, né, vai aprendendo e tudo tem humildade aqui de dizer, não tenho problema com isso. Nem tem é. vergonha, nem acho engraçado. Eu acho super de boa. Eu não sabia o que era uma faca. Faca de cortar rota né? A faca que eu conheço é a faca de cozinha, uhum. como eu acredito que 90% das pessoas é, aqui. Eu também não, vou saber é, tá, agora. Então, pois é, eu, eu até não aguentei de tanta discussão. Não, o problema é a faca, a faca é feita em São Paulo, e demora <laughs> tantos dias. Aí eu disse: você faz a gentileza para mim. Eu pedi a Roberto, que é um dos do diretores lá da, da agência, né? Eu disse, me manda um vídeo aí, me mostra o que é uma faca Pelo amor de Deus, porque eu não aguento Então, qual era o caminho, Arthur? Aí eu entendi que a faca é quem faz o corte, né Arthur. O modelo, e sei lá 70% das cachaças naquela quadradinha Por exemplo, de azeite Usa um adesivo, um rótulozinho ali Então essa faca já existe e muita gente usa Até isso, quando eu entendi, eu tive o cuidado Eu tava ansioso Precisava disso, né Mas eu preferi recuar e dizer, não, vamos fazer Minha faca em São Paulo e vamos fazer O meu rótulo, desse jeito aqui, que nenhum tem essa Show. faca é minha, já uhum. para não imitar ninguém. Que também não era nada demais, mas eu não quis. Uhum. Né? Então, se você observar aqui tudo isso, é, a questão da mel, vou lhe dar um exemplo da mel sem dificuldade. A Matuta Mel foi inspiração para todos os outros. Quem não quiser assumir, não assuma Mas para mim, para eu conhecer bebida mista e cachaça com mel, eu conhecia a Matuta. Eu pedi a Matuta. Eu também, eu só conhecia. Até a, a, a segunda vez que eu estou vendo uma cachaça meu Que ela já vem para aquele público que não gosta muito da cachaça, Isso, mais forte, exatamente. Né? É uma, uma outra pegada, uhum, né? é mais leve. Até que quem gosta mesmo de cachaça nem gosta é, dela, gosto não, mas é. mas ela tem de Deus. outro mercado, outro nicho outro uhum. público, né? E eu vendo muito bem, obrigado. Matuta Mel, eu chego a comprar 100 pacotes de Matuta Mel na minha lojinha pequenininha. Muita gente gosta, mesmo. gosta. Ontem é... mesmo eu vi no, no Instagram, um amigo meu tava é maravilhoso, a esposa dele tomando. Aí eu coloquei. É, depois que ele. ele no, onde, na cidade que ele tá morando, ele é de Sumé. Lá já tá vendendo, né? A Paraíba. Aí eu falei, e depois, prova a Paraíba? Uhum. Você, você vai gostar. Aí ele falou, vou provar sim. Aí o que é que acontece? Tem cara que quer imitar ela, sabe assim? Quer uhum. copiar, quer botar a mesma cor, a mesma coisa e tudo. E nós tivemos o cuidado na nossa de fugir disso. A proposta é ah, outra. Vamos virar pra cá o rótulo, pra ah, A proposta é, Por exemplo, a, a Matuta tem uma graduação de 23%. Uhum. A nossa tem 20%. Sabe? E tem cara que faz e está tudo certo. Não é sobre isso. Uhum. O que eu quero lhe dizer é que a gente criou a nossa identidade. A gente buscou o nosso espaço. Bom. E nunca, nem hoje, nem daqui a pouco, se a minha cachaça crescer, que vai crescer, as minhas pessoas, os gerentes, ou tudo, nunca, não é permitido, é uma regra. Não é para falar de ninguém. Não é para falar mal. Não é para dizer. Bom. É muito comum, inclusive, na publicidade, um cantor dizer a melhor cachaça do Exato. Brasil. É, não é nada demais. Me incomoda. Eu não gosto que digam isso uhum. com a minha. Aqui é com lá, dizem, porque se empolga, né? Mas eu sempre digo, tem três, quatro cantores aí que faz publicidade da, da nossa cachaça já. E ele ganha é melhor do Brasil. Eu digo, para, não diz isso, porque eu não quero. Diz que é uma, diz que é uma novidade, diz que muito é boa, que é gostosa que a sua. Mas nunca faz comparação com nenhuma. A gente tem esse cuidado. Eu tenho esse cuidado no Instagram, uhum. eu tenho esse cuidado nas mídias. Eu chamo o pessoal da mídia, porque eu também comecei lá atrás, eu mesmo fazia tudo, viu? Eu filmava sem ter vocação nenhuma, eu editava era uma coisa. Hoje, graças a Deus, tem tenho meninos que tomam conta da mídia, uhum. mas eu estou sempre dizendo a eles. Cuidado, bota o pé no freio para não fazer comparativo, Para não falar de outro, hum. pelo amor de Deus. Porque tem muita, sempre muita gente respeitar. que. É, é até uma forma de, de apelação, né? Tipo, você é, vai hum. vender o seu produto, você vai vender o seu serviço o que for e falar do, do serviço do outro, né? É uma coisa também, Fabrício, que eu me identifico demais, porque eu, eu não sei Onde foi que eu aprendi isso, mas graças a Deus, eu acho que Deus me fez também aprender isso e seguir isso. Sempre quando eu fui é, buscar publicidade tudo mais, para o podcast. Eu nunca falei assim, ó, oh, fulano, fulano tá te enganando, tudo mais não. Eu só, oh, o meu, eu tenho isso aqui para é. te oferecer. Agora o que eu tenho para te oferecer, eu tenho de verdade. É isso que eu tenho para te oferecer. Eu não sei nem quem é fulano, o que é que fulano faz. Eu sei o que eu faço. E é, é esse um dos princípios que você segue também, né, cara? Rapaz, eu fui, eu fui apresentado por um a um produtor, que no universo da cachaça eu tô chegando agora, né? Uhum. E tô sempre apresentado. Tem muitos deles que não sabem nem quem sou eu ainda, né? E eu fui apresentado a um e, e ele foi muito infeliz, Arthur quando um outro colega, É, é amigo em comum, certo? Uhum. Ele é amigo dele e é amigo meu. Eu não o conhecia, nem ele me conhecia. Mas esse era amigo em comum. E generosamente saiu na feira, me apresentando algumas pessoas e me apresentou esse produtor. Olha só, aqui é Fabrício, viu? um amigo lá da Lagoa Grande, produtor, tá com a cachaça Paraíba agora. O cara olhou de cima para baixo para mim assim, sabe? Baixou aquele olho assim. É mais uma clandestina. Aí eu disse, não, não senhor, é mais uma legal, é mais uma com selo fiscal, tudo certinho. É, mas não vai aguentar não, você vai correr. Eu digo, não, eu não vou correr não. Eu vim para ficar, não. Deus tá no negócio. Aí o que é que eu quero dizer com isso? Comigo tá tudo bem. Para mim é bom, foi bom, porque serve de combustível, sabe? Uhum. Me fortalece, não me deixa mais... Às vezes eu estou querendo início, ficar acomodado, é? não posso não, porque fulano disse que ia desistir, eu não posso não. O cara uhum. tá vendendo tantos mil litros, eu quero agora superar, sabe? Eu quero vender uhum. mais. Quando eu chego numa loja que eu vejo a marca dele, por exemplo, que eu boto a minha de lado, eu ajeita dele, pô. Eu fiz isso na loja. Eu passei um paninho, botei, botei a minha de lado, tirei uma foto e agradeci a Deus. Tô me posicionando, tô chegando ali perto, né? Então comigo tudo bem, mas a, o que eu queria deixar é o seguinte: a ele e algumas pessoas que têm esse perfil não faz isso não, sabe? Porque ali não é uma cachaça, não é um produto, não é nada. como eu disse ainda agora, aqui tem um sonho, pô. Tem uma história, tem uma família. Tem um espaço, se tu teve direito de criar, o teu, outras pessoas têm, sabe? Uhum. E o mundo dá para todo mundo. Então, uhum. e às vezes tem pessoas que atrapalham a vida da pessoa por isso, por uma palavra maldita, por tudo. Então, que alguém uhum. que nos escuta, que fique a mensagem assim que se puder ajudar, ajuda. Mas se não puder ou não quiser, também não atrapalha não. é porque tem gente que não tem a resistência que a gente tem. Uhum. Tem gente que não tem a fé que a gente Exatamente. tem. Exatamente. E eu queria muito que as pessoas entendessem isso, sabe? Se puder ajudar, uhum. ajudem. Mas se não, não atrapalha, não. É verdade, porque é machuca as pessoas, é. atrapalha ações sabe? Eu, ninguém vai me parar, não. Porque eu tô com Deus do meu lado. Mas tem muita gente que não tem essa força. É, sabe? O me... Que Esse não é... tem essa fortaleza. Exatamente. É natural. Eu... Se a gente fosse ter um, um, um levantamento, vamos dizer assim de pegar, assim, é, um monte de gente, a gente vai ver tanta gente que é, não, não tá feliz hoje em dia, que tá trabalhando tudo mais, mas que não tá feliz porque em algum momento o seu propósito, o seu sonho na vida era outro e alguém foi lá, falou alguma coisa como foi essa pessoa que falou pra você e aí nesse momento aí o cara foi, seguiu aquilo ali, absorveu aquilo ali e deixou é, aquilo ali tomar de conta e abandonou e infelizmente é. viu lá na frente a frustração né de não ter seguido o propósito que Deus exatamente. deu para ele ali exatamente deixar uma pessoa frustrada é coisa ruim uhum. é, e respondendo sobre todos os rotos sim que eu vou explicar, sim a gente falou já da, da é. Aí aproveitando da a, a deixa eu vou, eu vou pegar essa aqui tu certo fica à vontade eu vou, eu vou te apresentar essa história aqui e com isso certo. eu acabo dizendo todos os rotos certo o que é que aconteceu com essa cachaça alguém que tá vendo aqui deixa eu ver se a é Isso, ali. isso aí pronto Vai ser a câmera aqui. pois bem que é que aconteceu com essa cachaça aqui? Uma pessoa que eu pedi para não saber quem era. Eu até fui duro na hora e disse, pelo amor de Deus, não me diz quem foi. Por favor. E que Deus abençoe, está liberado o perdão, está tudo certo. Mas não me diga quem foi. O que aconteceu? Como você perguntou, nós temos cinco rótulos. Eu tenho a prata, né, que é a cristal, alguns chamam uhum. a prata. E ela, e ela corresponde a 70% do faturamento, é a mais querida, é a mais uhum. consumida, é a branquinha. É que serve para caipirinha, e é o que 70% do Isso mercado é absorve. Tá, ela tá aí também. Tá, tá aí. Vou pegar aqui, ó. Pronto, é que prata é a cristal, aí. né? Quem uhum. chama tá a prata. Certo. Aí, além da prata, a gente tem a Carvalho americano Certo. A gente tem uma cachaça especial que é um blend com três madeiras: castanheira, carvalho americano. sou é, elogiou muito ela, é. Né? E um Burana, é uma essa, cachaça essa, maravilhosa. A gente tem a umburana. Eu conheci a umburana. Não tô... sou especialista de Mas cachaça. tu morre. Não? Mas achei legal, achei legal. Aí achei tem, temos a mel e limão. E tudo certo. O que é que aconteceu com essa cachaça? Eu recebo uma mensagem. Com um tom irônico e, e, e me humilhando. Alguém dizendo para alguém. E tá lá a mensagem, né? De que eu corri para o PET. Para o plástico. Uhum. E a pessoa regozijou e deu kkkkk e ficou feliz como quem disse: tá fudido. Uhum. Mal nasceu, já vai quebrar, né? Como se eu fosse pro o plástico. Só que a pessoa não sabia, Arthur, que nós temos cinco rótulos em vidro aqui, ó. Vidro. Temos 11 SKUs. A cachaça Paraíba tem 11 SKUs em vidro. Nós temos a 250 ml, temos a 900 ml, temos essa de 500. E para a honra e glória do Senhor, nós vamos ter mais 5 SKUs agora de 700ml em vidro, uma garrafa especial. E nós vamos ter ainda esse ano, que já está no planejamento, uma garrafa francesa top, com mais 3 SKUs em vidro importado, certo? Temos tudo isso. Mas a pessoa se comemorou dizendo que eu tinha corrido para o pet. E eu, humildemente, mas chateado, com o um coração ferido, disse o seguinte: Olha, nós temos vidro, mas lançamos agora, tivemos uma ideia. De envasar, fazer uma experiência de uma única cachaça, que é uma bebida mista, mel e limão, uhum. no PET, com a única finalidade, entrar em grandes eventos. Em eventos, isso é isso aí que eu pensei, Mas cara. Talvez essa pessoa não tenha. Uhum. E ela disse que eu corri, né? Essa pessoa vai correr atrás da gente, se não de alguém, para um dia invasar e ter Exato. essa ideia. Porque, Porque atualmente... Existe um TAC, um Termo de Ajuste Visão. de Conduta. Ó, oh, Arthur, com o Ministério Público, Exato. Polícia Militar, uhum. Prefeitura, Estado para em grandes eventos, vaquejada, é. festa grande, não entrar vidro, porque é um não, perigo. Não, eu cansei de chegar em entrada de festa e colocar na garrafa de plástico, é, sem rota, sem nada. Você e o compra... pessoal não sabe nem o que é que você tá você, bebendo, né? Você compra um Royal Salute, reais Exatamente. Chegar na festa não entra, meu amigo. O cara pensa que você tá tomando um, aqui. Um, um, um... dré. Um Mas com a minha <laughs> cachaçinha paraíba entra. <laughs> pois é. A minha entra porque é PET e nós fizemos um pet não foi para correr não não é nada não nós fizemos um pet que parece vidro show eu estava pensando que, que era tudo. de vidro você pegando é, segurando ela aí e mesmo assim foi uma experiência com essa finalidade uhum. tá aqui a prova tá aqui nossas cachaças em qualquer loja que eu entrar em Monteiro nem tem ela show tem o vidro uhum. mas a pessoa sem procurar saber sem entender sem nada veio né, no intuito uhum. de humilhar sabe então, não é legal. Pô. É porque já, faz tá, já tá torcendo tanto contra que não, quer ver o um erro, tempo. quer ver o Às vezes desfeito. vai perder eu o foco do é seu isso. negócio lá, que é maravilhoso. Exatamente. Pra ver aqui, esquece. Se uhum. puder me ajudar, vem, que eu preciso de ajuda. Show. Eu show, quero show. ajuda, eu quero network, eu quero eu quero aprender. Muito bom. A gente velho. erra. Não. Eu erro direto. Eu comprei duas mil tampas em Recife. Uhum. Quando eu cheguei, não era tampa da garrafa porque eu não tenho experiência e uhum. está tudo certo. E você está? Eu achei interessante isso também, eu, cara. Você agora os caras se Tá ali... aprendendo assim muita coisa é nova, mas você vai lá se interessa e, e eu, aprende. Eu comprei uma garrafa por um real uma de vidro. Um amigo meu chegou e disse eu tenho um canal ali que paguei um Então é isso, sabe o bom é uhum. isso. Eu tenho Show. um produtor que chegou na, no meu stand e disse olha eu estou na quinta geração da minha família. Então, o cara já tem que respeitar. Foi do meu tataravô, do meu avô. Do meu bisavô, avô, meu pai agora tá comigo. Cara, desse entende de cachaça. Uhum. Tem uma cachaça maravilhosa esse cara, tem. E chegou no meu stand para dizer: Fabrício, parabéns. Eu tô na quinta geração e só tenho duas cachaças: a prata e a umburana. Você nasceu ontem tá com cinco. Você é foda, o cara disse no meu stand, vai em frente, conta comigo que precisa de mim, meu amigo. É tá de pessoas assim que a gente uhum. precisa, sabe? E pode ver, esse cara aí tá, um, tá num tamanho bom, hein? Abençoado, coisa Sim. linda, cachaça é. maravilhosa. Exatamente. E é isso. Agora tem pessoas hum. que vêm para atrapalhar. Hum. Aí eu costumo dizer sempre, comigo tudo bem, porque me fortalece, eu agradeço. Mas, Mas não tem outras com... pessoas. Não, não faz, que... isso, Verdade. Não faz isso, faz isso. Tu vê uma pessoa iniciando, vai lá e ajuda. Sabe? Verdade. Dá um incentivo, dá um empurrão. Tem tanta gente Show. precisando do um empurrão da oportunidade. Uhum. Aí tá aí nossas cachaças, Show. cinco rótulos, é, são 11 SKUs, uhum. todas no vidro, sabe? Toda com muito cuidado. Se você observar também, tem um lacrezinho. O lacrezinho uhum. tem a logomarca, Show. o selo fiscal. A gente pôs um sol, que é onde o sol nasce primeiro, é né, na Paraíba. Olha isso, né? tudo bem pensado. É, cara. é, no, é no Nordeste. O mapa da tem, Paraíba também o faz mapa. parte aí dentro da desvia. Então, tudo isso uhum. tem um QR Code aqui para as pessoas entrarem bom, no Instagram, véio. no e-mail da cachaça. O segredo é. guardado nos canaviais é. paraibanos. É. E eu achei interessante aquilo, né, que você comentou comigo em off. É que em tantos anos de produção de cachaça na Paraíba não, existe, não tinha ainda. Uma cachaça com um nome, né? Aí você falou: É Deus tinha Tava guardado, guardado para mim. mim. Era meu esse nome, cara. Que tem massa! Tantos nomes maravilhosos, uhum. né? Mas esse é porque tinha que ser meu. Aí tem gente que se questiona: Mas por que não? Porque ninguém botou? É meu irmão. <risos> <risos> Sossega teu coração. Aí. Esquece. Tem outros nomes. Você vai vender muitos mais litros que eu. Você vai ganhar muito mais dinheiro do que eu. A vida não é sobre dinheiro, sabe? Arthur, isso eu, eu, isso eu tenho eu, aprendido muito. Eu, eu não tô preocupado. Eu não quero ganhar a grana que os uhum. caras ganham. Eu não quero ser rico. Não quero isso. Agora o que eu quero? Mostrar para os meus filhos, para minha família, e honrar meu pai, minha mãe, de que é trabalhando mesmo, é perseverando. Eu estou muito ah, você feliz. você está me dando uma aula aqui, viu? Eu estou vivendo de um melhor momento eu, da minha vida. De coisas que eu já assim tenho buscado muito, que eu tenho aprendido muito. E você só está confirmando e fortalecendo muitas é, visões, é, muitas ideias que eu já tenho tentar te seguir na minha vida e vou tentar seguir mais ainda, viu, Fabrício? Muito Amém, obrigado pela boa. presença, cara. Espero que... Muito obrigado pela presença eu mesmo. Viu, cara? Agradeço, obrigado foi melhor coração. do que eu imaginava, cara. Sempre digo isso e não é demagogia. A todos os convidados que eu disse, digo e confirmo de novo, porque eu imagino que vai ser de um jeito e é muito melhor do que eu imaginava. Eu falei pra você aí nos dias, né? Ó, oh, o roteiro vai ser assim, assim. Não foi do jeito que eu falei, não foi? Que foi bem melhor. É não foi... E eu não trouxe lápis, nem papel, nem nada. <laughs> foi bem melhor, foi não foi? Entregando... Do que... Maravilhoso, maravilhoso. Diga aí, cara. E eu, tipo assim, tem alguns, pode que eu dou uma estudada mesmo tudo mais sabe mas do que eu já tinha conversado com você e tudo mais é, eu eu deixei fluir né, a nossa conversa aqui, e eu acho que não sei se você Foi achou que fluiu muito bem, né? Maravilhoso, maravilhoso. Eu mesmo gostei demais, cara. Sabe? Então, Arthur, você tá encerrando já? Que não, pena. não dá tá, eu tô encerrando, não. <laughs> Ainda vamos ver os comentários que tem muito comentário ah, aqui. Tá, porque eu já agradecer... também, não? Agradecer a audiência, gente. Muito obrigado por mais uma audiência show de bola. Muito obrigado, viu, gente. É, é... isso, motiva demais. Eu fico muito grato. Quem tiver conhecendo o podcast, Nordestino, hoje se inscreve no canal. Acesse nossas redes sociais, e o nosso conteúdo, tá certo? Que vocês vão gostar. E vê as outros, os outros papos que a gente tem aí, tá certo? É, é, como eu te disse, Fabrício off, né? O Podcast Nordestino, por muito tempo, eu segui a linha de receber de todo tipo de assunto, todo tipo de segmento e tudo mais. Só que Deus também foi colocando o propósito do Podcast Nordestino, entendeu? E aí é, a gente tem tido aí alguns meses, é, tem tido muito destaque. No, na cultura, você tem visto aí o tanto Sim. de gente cultural. Cultura, forró, é, entusiastas culturais também, gente que incentiva a cultura e empreendedorismo. Porque muita gente também da cultura que vem aqui é empreendedor, entendeu? A vaquejada também, que tem sido muito forte aqui no Nordestino, claro, entendeu? É. A vaquejada em todos os seus sentidos, não só do vaqueiro, né? Aí, assim, é, eu fico muito feliz, cara, quando vem. É, por exemplo, vou, vou até dar uns exemplos aqui, ó. Placílio Diniz, que é do forró. É, mas o Diniz contou uma história de empreendedorismo aqui, cara. Inspiradora a história dele, de empreendedorismo, sabe? De botar uma pizzaria lá e o jeito que deu certo a pizzaria. Deu muitos insights aqui sobre empreender. Mário do Bom Demais, mandar sempre um abraço pro Mário. Inclusive é nosso parceiro, Bom Demais Supermercados. O maior supermercado de Monteiro e toda a região, entendeu? O Mário, cara, eu sabia que ele. É, tinha uma história impressionante, sabe? E sabia que ele tinha muita coisa boa pra passar pra gente, né? E foi muito melhor do que eu imaginava. Né? Tem um vídeo do Mário aí, cara, que tá com quase 2 milhões de visualizações, pra você coisa ter é ideia, boa. né? E o Mário nem é muito atenado em redes sociais e tudo mais, né? O trabalho dele é o supermercado dele, é os negócios dele, né? Pra você ver mais. Mas é um cara correto, tem de bem, exato, um nordestino cara, de verdade, exato. De verdade né? então, E é. o vídeo que tem dele que estourou, que tá com quase 2 milhões, é ele falando justamente isso. Quem é honesto, cresce. Pronto. Quem é honesto, cresce. Então, Muito bom, cara. O seu podcast é Nordeste na veia mesmo, né? É. Até empreendedor, ela é dos poetas, mas é empreendedor do nordestino. Exatamente. É, é tanto que eu coloquei é a história do empreendedor do nordestino, nordestino dele né? no dia, cara. É que você quer ver, vamos, vamos dar uma olhada nos comentários aí que tem bastante comentário. É, olha lá, é, Rômulo Leandro, um abraço pro Rômulo. Acho que você conheceu o Rômulo. Eu não sei se o Rômulo foi pra vaquejada com a gente naquele dia. Rômulo Romulo, Romulo é, é, é primo da minha noiva. É, sobrinho aqui. de Robson é engenheiro, é... é. Ele é tuparetão, ele é arquiteto. Arquiteto, arquiteto, sim, arquiteto também, é, conhece conhece trabalha isso. com obra também. Mandar um abraço pro Romulo. Angélica Lenda, minha noiva, tá ligadinha, acompanhando a gente também. Ah, é a diretora do podcast nordestina é, aqui. É a viu? dona, é a dona. <laughs> e aí estou aqui ligadinha ali, ó. Se eu falar de alguém que quiser mandar um abraço, Ei, pode me interromper, ó. Um irmão, um amigo meu, Costa. É Fabrício é um ser, ser humano maravilhoso e tenho certeza que seu sucesso vai ser ah, maravilhoso. Amém. Muito bom. Joel, mandar um abraço para o grande amigo Joel, que foi o último convidado antes de você, que trouxe aqui, cara. Oxi, eu trouxe lá de Baixio, Ceará. Exatamente, Baixio, Ceará. É Joel, além de ter. Assim, ó, também é uma história impressionante que eu lembrei dele quando eu falei de como a gente se conheceu, entendeu? Sim. Joel falou comigo no Instagram, e assim, poderia ser um dia que eu não tivesse conseguido ver a mensagem. Mas eu peguei e vi a mensagem, sabe? E assim, de, de início, além de impactar, o primeiro impacto eu não entendi direito o que era. Mas eu disse, cara. É, pelo que eu entendi, aqui ele tem um projeto na escola de levar para dentro da escola a história local das pessoas locais, né? Como aquela parte que você falou também, que a gente às vezes fico olhando Elon Musk, é, esquece, Steve tem olhar, Jobs é. e às vezes tem dentro da nossa casa, na nossa rua Exatamente. gente grande, gente gigante, né? Não não? Ah, e rapaz, é isso que é. o Jóias faz lá em o Ceará, mandar um abraço para ele. Obrigado. Boa Esse noite dia nação. Eu em show. E a Paraíba já tá em embaixil que eu apresentei, é, apresentei Jóias sair com, com a Paraíba. Boa noite nação podcast, nosso e Arthur Vilar. Obrigado por nos proporcionar mais uma inspiradora história de vida, sucesso e realizações, Fabrício Fortunato. Show de bola, valeu Jóias, obrigado. É... Tan... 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 eu acho que é tãoã se for um abraço é. para ela para meu amigo Maciel tamo junto obrigado Acompanhando a gente também, André Vinícius. Boa noite, aqui é Vini Santos, cantor de Alagoa Grande, Paraíba, diretamente da cidade do nosso amigo Fabrício Fortunato. Olá, papai, um acompanhando abraço. a gente também aí. Matheus Galdino, mandar um abraço para o Matheus, grande amigo. Já estou por aqui desejando um ótimo podcast que Deus abençoe vocês. Muito sucesso. Obrigado, Matheus. É, Fabine Ferreira. Aqui é minha filha, filho, Fabrício ó, Ferreira. Acompanhando a gente, show de bola. <laughs> Edson Silva, já por aqui. Mandar um abraço pro Edson. Edson é poeta, rapaz. Lá de Tabira, grande poeta amigo aí, sempre colaborando com o Nordestino. Aí o Romulo, o negócio é sortear uma cachaça Paraíba para os comentários. É. Vamos fazer o seguinte: vamos logo, logo dar um a ele. É, vamos Só dar uma a você, ideia. Romulo, porque se fosse é. organizar um sorteio agora ia dar um trabalhozinho. Você já, tem, já tá presenteado aí. <laughs> né, é, um é de Romulo. <laughs> é, que história linda, como Deus é maravilhoso. É, com certeza, mãe, tá Eduarda, Eduardo Eduardo ou é, Eduardo? Acho que é Eduardo, é. Eduardo é. Mendonça. Parabéns, Fabrício. Muito lindo ver sua história e sua humildade. O mundo precisa de pessoas oh, assim, rapaz, com man. certeza. Obrigado, obrigado. Aí, ó, Robson Leandro aí, ó, a acompanhando a gente também. Cachaça Paraíba chegou pra fazer a diferença. <laughs> Vamos embora, patrão. Robson gostou, viu, da Cachaça é. do Paraíba. É, Fabrício Conterrâneo, da mesma cidade. É, grande pessoa e grande profissional. Merecedor demais do que oh, tá vivendo. Rapaz, Show obrigado, de bola. Obrigado é, cadê, Cássio já é sucesso ó, Aquiles aí, ó Oxe, é o Aquiles que você falou, é. né Fabrício, ah, parabéns, parabéns, teremos muita água para passar nessa ponta, ponta aposto a ponta, muito, muito nesse, nesse cara, cara. Oh, show Aquiles. de bola Obrigado. inclusive, já eu quero já fazer o convite, um... né? exatamente, eu quero fazer um podcast Falando, é, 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 focado na, na cachaça, no, da no cachaça. plantio, no processo. Pronto. Porque a cachaça é a cara do nosso Nordeste, entendeu? Vamos trazer Aquiles e Benedito. Pronto. Aí eu venho mano. também show, de show, fica ali perto. Show aí, de né? bola. Traga esse trio show nordestino aí. E aí, o que é que eles vão falar? Toda essa questão do processo de criação, aí, do processo de fabricação, é. e aí dos tipos e tudo, tudo mais, curiosidades. Tudo, tudo, tudo. E no final, como eles... É, o que, nosso encontro com, exatamente. vai ser o grande encontro. Bom, muito bom, muito bom. Muito já bom. tá formado aí, viu, Aquiles? Vai boa, dar certo. Rapaz, coisa boa. É, cadê? aparei ali no do Aquiles. A ah, melhor do Brasil, ó. Ali, ó. Vou falar, é, naquele momento é. ali. Mandar um abraço pro Silas. Inclusive, o Silas Gabriel, já vou dar um spoiler aqui. É, amigo meu, primo, conheço há muitos anos. Grande nutricionista que tem feito aí um trabalho na internet, cara, de excelência. Aí ele produz conteúdo pra internet sobre nutrição, sabe? É e amanhã a gente vai estar tá falando aqui, Fabrício, da nutrição da culinária, da comida nordestina, sabe? Uma das coisas que a gente vai enfatizar aqui que é o seguinte: o, o, a culinária nordestina, a nossa comida nordestina, de fato ali, a nossa comida cultural, ela é extremamente nutritiva, Fabrício. É e uma coisa que tem sido um risco pra, pra alimentação do nordestino, sabe o que é? É ter, tá colocando. O, a comida industrializada dentro da sua alimentação. Tendo a gente uma alimentação baseada no orgânico na terra que é Sim. riquíssima em nutrição. O Não, Silas, vai trazer amanhã. Uma... Ele vai trazer amanhã, cara, uma, uma, uma resenha sobre o cuscuz que vocês, vocês não podem perder. O cuscuz é muito melhor do que vocês imaginam. É. Vocês vão ver o negócio. E agora? Um abraço pro Silas. É. Gonzaga Neto ali, mandar um abraço pro Gonzaga Neto, grande poeta, sempre acompanhando a gente. É, parabéns autarquia, tamo junto, Gonzaga. Boy Deraldo, sempre acompanhando a gente lá da Bahia, ó. Eu nem li que vocês eram da Bahia, Boy Deraldo, mas eu lembro que vocês entraram em contato comigo, que acompanharam semana passada também, ó. Eles são de Riachão do Jacuí, Bahia. Deus quiser, a Paraíba também chega aí logo, logo, viu? Na Bahia. Vamos embora. É, Costa, esse é o original. É, a, a, a Cadê? Emerson Araújo, mandar um abraço pro Emerson, a gente conversou essa semana aí. O Emerson disse que. O Emerson gosta mesmo do Nordestino, viu? Diz que assiste ao vivo, mas também, enquanto tá trabalhando, fica ouvindo, né? Que a gente tá nas plataformas de áudio também. Uhum. E ele disse que passou muito rápido esses dias, é, trabalhando e, e, e ouvindo o podcast, ele, ele produziu mais ainda. Então. Graças a Deus, né, estamos Tamo junto, meu irmão? Gosto muito dos feedbacks, das sugestões, viu? Fique à vontade sempre que quiser para mandar, meu amigo. Já parou aqui, ó. Paiva aí. Mandar um abraço para o grande Marcelo grande amigo. É, meus parabéns, amigo. Excelente bate-papo. Tamo junto, Marcelo Aí, ó. Mandar um abraço para Adelson Santos, que é um grande amigo aí que eu conheci. E é poeta também. Acompanha o Podcast Nordestino aí. Nosso membro do Podcast Nordestino. Lembrando, viu a Deus, logo, logo eu tô esperando só aumentar mais um pouco o número de membros para começar a sortear é, é, brindes para os membros, entendeu? É. Inclusive, a Cachaça Paraíba vai ser um dos brindes sorteados aí para os membros. Pra o boné, pra e é o Boné aí, ó. Arthur, tem um, um negocinho aqui pra você. Diga aí. Ô oh, gente. Pra... pra... Olha aqui, ó. Surpresa pra você aqui. Poxa, rapaz. Minha mãe. Olha só. Bota, Oi, bota aqui pra aparecer aqui na. na, na... Aí, ó. A mãe do Fabrício mãe. aí tá com a gente aqui ao <laughs> vivo. Como é que ela conseguiu isso. <laughs> Beijo, mãe. Obrigado. Fala com ela. Boa noite. Boa noite, boa noite. Como é a nossa sua mãe? Dona Elza. Dona Elza, obrigado pela presença aqui com a gente, dona Elza. Eu já ri, eu já chorei, eu já aplaudi. E, e eu queria te dizer que Fabrício é um gigante. Com certeza. Não tem tamanho, o limite desse menino. O que ele disse aí falta muita coisa. Sim. Só eu sei que meu filho é um gigante. Okay. E ele vai chegar num lugar que nem ele sabe nas alturas, no sucesso, em tudo de bom te amo, meu filho. Obrigado, mãe. Ah, Obrigado. Oh, meu Deus. Você é meu gigante. <laughs> Obrigado, mãe. Tchau. Tchau. Rapaz, Tchau. Ah, que surpresa Tchau boa, que hein? Um que surpresa desse. boa. O <laughs> negócio de mãe é uma emoção demais. É tá, Eita, rapaz. Não é eu, fácil, não. Eu digo direto isso aqui. Eu sou meio chorado. É. Não, eu preciso até lhe pedir uhum. uma pausa. Fica Quem, à vontade. Tá, até porque o vou aqui no né, chorador. É. é. Pai, tu tá no podcast. Isso é o meu filho, caçula, uhum. no, no, pelo, provavelmente aqui, ó, vovó Elza, no telefone dela, né? Aí de novo, pai, eu te amo. <laughs> Aí depois, ô pai, por que tá aparecendo de vovó? <laughs> eu queria dar uma pausa aqui, porque ontem, Arthur, eu cheguei à noite cansado, né? E esses quatro meses tem sido uma maratona. Não uhum. tenho visto, cara, tem um amigo demais. É, semana mesmo aconteceu um fato, eu vou contar já já, mas eu quero contar de ontem. Cheguei de tarde, tinha, tinha dormido em João Pessoa, na noite anterior. Uhum. E quando eu cheguei, fui direto no quarto e o meu filho, o caçula, tem oito anos, né? Ele me abraçou, e quando abraçou bem forte, aí no meu ouvido aqui, ó, no, no pé do cangota, e disse: Pai, é, tá levando muita falta. Nesses dias o senhor leva advertência. Ele falou igual uh, na escola, né? <laughs> aí eu falei, a advertência tá faltando muito, pai. tá onde, pai? De dormir comigo. Então é, é foda. Aí essas coisas também que tem, sabe? Que, que machuca a gente. Mas aí na hora eu digo, eu tô correndo por você. Tudo isso é por vai você. Dar certo. Vai tá dando certo. As noites que eu tô dormindo fora sem você é pra você dormir melhor mais na frente. E aí ele bom, vai é. entender, sabe? Eu queria dar uma pausa aqui porque eu vi, achei interessante. Show. Ele deve estar tá lá desesperado, <risos> <risos> querendo mexer aí, mandou, Pai, por que tá aparecendo? Mas aí você continua aí. Show. Manda um abraço. Pra... O oh, Adelson, falou ali, ó. Doide, do... Arthur, doido pra provar a Caixa Paraíba. Em João Pessoa, Fabrício. Fabrício... Ah. O Adelson mora em João Pessoa. Ah, Se sim. já tiver um local lá, eu já posso até indicar pra ele aqui. Tem alguns pontos, mas aí você tem um contato dele? Tenho, tenho sim. Eu faço questão de ir na casa dele em de uma pessoa. Oxente, apesar eu só A sua vai chegar aí, Adão. Show de bola, viu? <laughs> não não deixe de mandar mensagem pra mim, não, que a gente vai combinar direitinho, Pronto. viu? Show de bola. É, o William Nery, acompanhando aqui de São Paulo, podcast Nordestino. Sou de Baixio, Ceará e sinto muita falta da minha terra. Show de bola, obrigado, meu amigo, muito obrigado, viu? Eu recebo muito feedback, viu? De São Paulo, Rio de Janeiro, do pessoal que tá fora. Né, que é daqui do Nordeste e que tá fora e diz, olha cara, muito obrigado pelo seu trabalho, porque me faz tem gente que diz para mim, cara, me faz me sentir em casa, cara, é, é bacana eu, eu fico feliz demais, sabe, eu fico feliz demais e motivo demais, cara, assim a gente renova as energias mais ainda é muito bom saber disso, Matheus Montenegro Fabrício é iluminado, parabéns meu amigo, abraço Matheus Connect é uma fera, muito obrigado Matheus show, tive a oportunidade de acompanhar desde a ideia da cachaça e hoje está aí, sucesso total, show de bola Duda Almeida, top show de bola, Duda de I, Irajuba, Bahia, é isso? Estamos chegando na Bahia, show, viu? já estou com contato em Feira de Santana. <laughs> muito bom. E de feira vai distribuir ali para muito canto. Muito bom, muito bom. Cachaça Paraíba, show. É, Irene Wilson, Vicente, traz para Caruaru, Pernambuco, olha só. Oh, vamos embora. Show de bola. Elza Maria, parabéns Fabrício, estou muito orgulhosa de você. É, pra mim, não é surpresa que você é gigante. Você é um vencedor. Te amo, filha. falou aqui pessoalmente também. Muito bom. Um abraço pra dona Elsa pra toda a sua família, viu, Fabrício? Deus abençoe todos vocês. Amém, amém. É, um abraço, meu amigo Fabrício. Feliz por você, você é merecedor. É, manda essa cachaça para Bahia, ó. Vamos Bahia, mandar. Caruaru, Pernambuco, é, tem muita gente pedindo, viu? Tem. Vai chegar, vai Eu chegar, não tô dando tá, conta, tá chegando, tá de, chegando. Deus está né? endireitando <laughs> os caminhos, né? E para quem não, não é chega. aqui da cidade de Monteiro, já tem pontos de venda aqui na cidade de Monteiro, né? Tem. Hora 10, Maior... Major bebidas, é, lá em Darlin, que é Pô do Sol, na distribuidora Pô do Sol. E tem, tem algum mais? lugar que não tem, uhum. aí pronto, esse lugar procura a gente, <laughs> fale com o Robson que, Leandro. Quem que não tiver ainda, procura o é. Robson Leandro, que ele vai providenciar para vocês. sumé também, já Dogmar, que é, é o churrascari canto da serra, Alfredo Bebidas, Bruno, que é filho dele. de é. Alfredo, né é show de bola. Boa. Inclusive, eles fizeram uma mídia bacana lá no Foi. dia que chegou a Paraíba é lá. É. E mais pessoas que vão estar tá aí logo logo com a Paraíba também, né? Não só isso mesmo, mas no Cariri inteiro, aqui na, na, na tucado, região do Cariri. E no sertão também já tá bem. Tá. Em Patos, Pombal, Souza, Churru. Princesa, Tavares, Juru, Maturé. Estamos indo. Muito bom, muito bom, Fabrício. Fabrício, alguma coisa que eu esqueci de, de, de lhe perguntar, de, de tocar no assunto aqui? Ah, rapaz, eu me dou por satisfeito demais, <laughs> feliz. Agora uma coisa eu puxar a outra, eu peço até mais um minutinho só para dizer um negócio, tá o negócio. A gente falou muito de produto, de história. Do passado, né? De tudo, mas do momento. Essa história do meu filho me toca muito, né? Uhum. A torcida da minha mãe, eu tinha falado até nela antes, né? Dos meus irmãos, dos meus amigos, tudo isso eu tinha falado e evidenciou agora. Mas a semana passada, eu, eu tive em Juru. Eu, eu fui dormir em Juru. Eu atendi Princesa já de noite. Aí Tavares, que é ali, quem conhece sabe que é pertinho. Uhum. E por coincidência e destino e esses encontros, né? Era aniversário de um amigo meu que eu conhecia há mais de 10 anos atrás. E eu nunca o vejo porque é a distância, né? Juruá, Lagoa Grande, mas a gente sempre se conecta. Quando um, um da gente vê alguém da cidade, sempre comenta. E fulano, esse crânio. Manda um WhatsApp. Chego na cidade do cara, porque era passagem. Quando eu cheguei lá, ele disse: Rapaz, é meu aniversário. Mas está aqui uma cachaça de presente. Já dei para ele, né? E ele disse: e Eu estava desmotivado, estava triste. E, e agora que você chegou, eu vou assar uma carne. Eu digo: Mais homem, então bora. Aí fiquei lá. Acertadamente não bebi, porque o cansaço tarde demais, a maratona gigante, né? E com muita luta eu consegui dormir duas horas da manhã. Veja bem essa história: duas horas eu dormi em Juru, de cinco horas foi só um cochilo. Eu estava tomando um banho de água gelada, porque eu tinha compromisso, tinha que estar em patos, tinha um compromisso de outro carro de cachaça e por conta de dificuldade de logística. Eu não tenho os caminhões, eu não tenho os motoristas, eu não tenho os gerentes, eu não tenho os supervisores. É eu e eu e eu e acabou a história. né? Então, pois bem, eu venho de Juru, passei água branca ali, E, e maturé, tudo, cheguei em Teixeira. Arthur, era seis horas da manhã, eu cheguei em Teixeira, já morrendo de sono. Digo, como é que pode? Se eu, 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 né, eu de dia, tomado uhum. um banho, eu tomei um banho gelado, e com sono, comecei a ficar preocupado. O asinho condicionado do carro ali ajudando, uhum. e eu digo, rapaz, e o olho doendo. Agora, isso é um cansaço de quatro meses, viu? Sem parar. Eu fui o Rio de Janeiro, eu vou contar uma história também do Rio de Janeiro rápida, eu prometo. E, e vou a Recife, vou a Natal, vou a uma pessoa. Eu não estou dando conta. De uns dias para cá, eu não sei para onde eu vou. Quando eu acordo é que eu vejo, decido para um canto, para outro. A cachaça eu nem tenho, porque falta. A gente pede de um lado, pede do outro. E tá uma loucura. Então, em Teixeira, eu, eu parei na Serra, tem um restaurante na Serra de Teixeira. Parei, uh -huh. é. fui no banheiro, lavei o rosto de novo, pedi um café meu uma xícara e fiquei por ali. Como eu estava adiantado assim a hora para patos do compromisso que eu tinha, que eu, eu vou dar uma relaxadinha aqui, né? Aí quem conhece ali na Serra de Teixeira tem uma paisagem enorme. É, a Pedra do Tendol. Pronto, exatamente lá. Aí fui lá para trás, como era cedo, não tinha cliente, não tinha ninguém, só eu. Fui ali e fiquei me conectando, né? Olhando o sentido de Santa Luzia, olhando de volta para uma pessoa na paisagem olhar a e olhava os pássaros e parou um pássaro perto de mim e eu comecei a ler, me conectar com Deus né tudo isso que está acontecendo comigo e fiquei ali e aí daí a pouco pedi outro café porque o cansaço físico era muito grande e a, funcionou ajudou aí uhum. pedi um pão assado e fiquei por ali e demorei viu eu acho que o garçom lá ficou o que é que esse cara quer o que é que tá uhum. acontecendo e ali eu fechei os olhos algumas vezes e comecei a conversar com Deus enfim disse -se a Serra meu amigo quando eu tô descendo a serra sozinho, antes de acabar, me deu uma crise de choro. E eu nunca tinha tido. Chorar o choro todo dia é normal, mas uma crise de choro compulsiva eu sem me segurar. Comecei a pensar muito no meu pai, quando eu vinha descendo, né? Pai, tô aqui. Tô trabalhando como o senhor ensinou. Tô me levantando como o senhor se levantou. Meu pai caiu também, sabe? Uhum. Meu pai se levantou, Meu pai foi um gigante, um guerreiro. E aquilo eu comecei, começou a vir histórias e eu, Arthur, tive um, uma dor muito grande na minha família que eu perdi um irmão pro Covid, né? Uhum. E meu irmão morreu e foi, foi muito duro no tempo. Meu irmão novo, né? Perdeu ele. Meu, eu se senti meu irmão na viagem. E meu irmão no volante comigo e me deu uma crise de choro, maior do mundo e meu pai presente. <laughs> e eu muito cansado, querendo dormir. Muito triste também com algumas coisas e eu disse a certo teixeira com meu pai e meu irmão no carro. Rapaz, eu parei o carro. <laughs> Desculpa. É, vontade. Eu parei o carro e não aguentei dirigir. Fiquei chorando. Chorando e agradecendo a Deus, né? E tudo isso que eu estou vivendo. E nesse dia eu, eu segui continuei. Parei no posto de novo, pedi mais um café, pedi um Red Bull. E chegou meu filho, que eu tava esperando ele lá em Patos, pra, pra seguir para Cajazeiras e eu fui para Pombal. E com esse sentimento no meu coração, e cansado, bicho. Agora cansado de verdade, o corpo que era na sabe? Eu fui para Souza, entreguei em Souza e sozinho. Meu filho veio, me abasteceu o meu carro, num carro pequeno, voltou. Meu filho ainda é jovem, não conhecia nem o sertão, mas a é gente na luta aí. E cheguei em Cajazeiras, consegui entregar a Cajazeiras, era 5h30 da tarde. E aí eu, eu pensei, tá cedo. 5h30 ainda tava um sol em Cajazeiras e. Eu digo, eu vou voltando. Porque eu já tinha compromisso em outro lugar, sabe? Tinha gente me esperando em Lagoa de Dentro e eu não consegui ir. Uhum. Outro pedido em pilões, gente em João Pessoa. E começa e, e eu, como ele disse, eu não tô dando conta. Uhum. Quando chegou em Cajazeiras, 5h30 da tarde, eu entreguei outro pedido, aí eu fui lá fora. E eu agradeci a Deus, foi pedir pedido da hora 10, E meu pai e meu irmão ali comigo. Aí eu agradeci. Eu queria voltar e, e eu não aguentei não. Eu fui pro hotel. Eu, eu, eu realmente não aguentei, eu tava esgotado. E muita emoção também, né? Eu fui pro hotel e eu desabei no hotel. Sim, que meia, eu pensei: eu vou tomar um banho, eu vou jantar e vou descansar, porque tem um limite, né? Uhum. E é um perigo na estrada. E do é. jeito que eu estava, eu tava 20 horas sem dormir, dirigindo, entregando, conversando, atendendo, vendo pagamento, e com muita dificuldade. Só quem sabe é Deus o que eu estou vivendo agora e como é que eu estou vivendo, sabe? Tem gente que critica e não sabe o que está se passando. E em Cajazeiras eu desabei. Eu só consegui me levantar da cama. <coughs> era 10 horas da noite. Aí já com fome, né? Tive que. Aí tomei um banho, conversei. E mesmo em cajazeiras, depois de tudo cansado. Quando eu vou no, no rapaz da recepção, ele, ele disse. Eu tenho um blog aqui, eu sou o segundo maior da Paraíba. Tem de ser quatro mil seguidores, tudo. eu tô com desejo de lhe ajudar. Mas como é que você é sabe? Eu vi que você é o homem da Cachaça Paraíba. Eu vi na sua blusa, segui. Já achei o seu Instagram pessoal, eu vou lhe ajudar. Mas, rapaz, que coisa incrível. Aí, tive que dormir ali pelo cansaço, né? No outro dia, eu voltei de Cajazeiras fazendo negócio. que eu não esperava, eu não, eu não uhum. tinha compromisso. Eu parei em Sousa. Quando eu parei em Sousa, é porque eu não posso contar tudo aqui, sabe? Uhum. E tem coisas que eu me emocionei aqui, mas tem coisas que a gente só conversa com Deus. Entendo. E em Sousa, que eu fui só para fazer a entrega, abriram 10 conexões em Sousa, sabe? Caramba. Abriu dez conexões, Souza. Eu, eu é muita coisa, é muita coisa. Então eu queria só contar essa história que às vezes é assim para as pessoas respeitarem, sabe? Respeitar quem está no começo. Respeitar não é concorrente não, esquece isso. Não é negócio, não é dinheiro. A vida não é isso não. A vida é minha mãe aí ó fazendo uma ligação. A vida é meu filho está lá torcendo por mim. A vida tá meu pai, meu irmão lá e, e tanto perto de mim dizendo vai, vai em frente. E eu queria que muitas pessoas se inspirassem nisso, sabe? Esquece Elon Musk, esquece Bill Gates, esquece... Sai de casa, vai pra rua, honra teu pai e tua mãe, sabe? Não se envolve com o que é errado. Seja honesto. A dificuldade tem, tem mesmo, mas a é gente vence. A é esquece droga, esquece maldade, sabe? E eu sei o que está acontecendo comigo, porque meu coração é limpo. Eu tenho um coração bom. E Deus sabe meu coração. Então eu queria que as pessoas tivessem um coração melhor, sabe? Se entregasse a Deus, ajudasse as pessoas, estendesse as mãos e eu tô aqui hoje não é para falar de cachaça não é para vender eu tô aqui para dizer isso e eu queria lhe agradecer por tudo por ter estado aqui hoje foi uma realização de um sonho estar aqui no seu podcast e que Deus nos abençoe eu tô muito feliz e, e eu saio daqui revigorado sabe as lágrimas Amém. que eu derramei e tudo foi foi Deus que preparou esse encontro não é e é, é o que eu digo dele conhecido né desde o primeiro contato a, a, aquele de Sumé também é, não tem outra explicação cara é Deus é Deus e... e é assim esse projeto tem sido muito abençoado e tá sendo a cada <laughs> dia sabe cada semana é eu, eu eu agradeço a Deus e eu digo meu Deus muito obrigado por tudo é, assim eu não eu não tenho mais eu não tenho pedido eu tenho agradecido sabe isso assim dizendo e tô aqui meu Deus é pronto para as bênçãos que virão essa semana que vem e toda semana tá vindo bênção graças a Deus é, desse jeito essa semana já teve muita novidade boa muitas bênçãos e que tem Muita coisa boa aí pela frente. 2024 é nosso, viu? Amém. Toma. Obrigado. Eu que agradeço, meu irmão. Obrigado pela presença demais, viu? Obrigado a todos. E agradecer a todos vocês que nos acompanharam, que nos acompanham. Quem conheceu o Podcast Online hoje, segue e se inscreve no nosso canal do YouTube, tá certo? Estamos quase batendo 10 mil inscritos no YouTube. É, Acompanhe nossas redes sociais, tá certo? É, toda a rede social que você for acompanhar, que você gosta mais, o Podcast Online está tá lá, está produzindo lá com certeza você vai gostar do nosso conteúdo a gente tem feito um conteúdo é, direcionado o TikTok é um conteúdo o Instagram é outro conteúdo para o qual é outro conteúdo o pessoal pode achar que é tudo igual mas não é viu gente tá diferente tá diferente né e no e no, Quai, no TikTok a gente tá com um crescimento assim cara que eu nunca vi isso né até tem algumas pessoas que comentam lá e eu respondo o um comentário a pessoa bota eu tô emocionado como é que você me respondeu assim eu digo meu Deus tem gente que tá achando que eu assim <laughs> Cara, assim, eu tô sem noção, do, do, assim, às vezes, do tamanho, sabe? Tem gente que fala comigo sabe? no Instagram, por exemplo, no direct, lá e fica nas solicitações, né? Aí eu vou e respondo o cara, o cara, meu Deus, você me respondeu, tal, de caramba, velho, olha isso, velho. Eu já tive essa sensação quando eu, eu mandava direct pra muita gente famosa, sabe? Assim, que eu admiro, né? Poetas, cantores, gente muito conhecida, reconhecida na música, e assim, uma vez ou outra, algum, algum pelo menos visualizava, eu ficava numa felicidade mal do mundo, sabe? E ah, assim, você vê que uma pessoa tá tendo essa reação com você, né? Bom. E eu tô tendo, assim, é, é, contato com pessoas gigantes, assim, de muitos anos de trajetória, no forró principalmente, sabe? Que tem me, me dado muita motivação, Fabrício, me deixado muito feliz, sabe? Eu posso citar aqui alguns nomes: Fab, é, Flávio Leandro, Santana o Cantador, Flávio José. É, tem muita gente boa. Lá no podcast da gente, né? No Glitz Gavião que teve esses dias, mandou um abraço pra gente. E muita gente boa ainda vai estar tá vindo aí em 2004, viu? Muita, é só muita o começo, gente boa. É só o começo. Com certeza, boa, Arthur, meu irmão. A, a, gente, a gente já ameaçou se despedir umas três <laughs> e, e, e vem uma coisa, vem outra. Eu quero só agora um segundo por, por um, por um lápis de memória. A gente ia falando sobre o Rio de Janeiro. Sim, sim. Eu vou contar rápido, eu vou resumir, uhum. que é difícil, mas eu vou resumir. Eu tenho um amigo no Rio de Janeiro, e, e o seu tem tudo a ver, o vaquejada, tudo, né? Show. Nordeste. Ele é da minha cidade de Alagoa Grande, foi para o Rio, prosperou. Foi um cara simples, humilde, um guerreiro. Mas foi prosperando, Deus foi abençoando. E quando eu estou lançando a cachaça, eu comecei a fazer contato com muita gente, né? Uhum. De todo canto. Rapaz, estou lançando, pedindo. Porque tudo está acontecendo, Arthur, por um patrimônio também que eu adquiri. Qual foi esse patrimônio? Não foi dinheiro, não foi nada. Foi amigos, sabe? Eu cheguei na cidade em Itapororoca. Eu disse a um amigo meu, quando eu fui contar para ele, e como é que você tem uma cachaça, Fabrício? Como é que você está desse jeito? Eu disse: graças ao patrimônio que eu adquiri. Qual patrimônio? As amizades, e você é uma. E você vai começar a me ajudando. Assim, até amigo irmão, você vai pegar mil reais, vai comprar de cachaça minha, ainda vai achar uma pessoa para vender esses mil reais aqui em Itapororoca. Ele botou a mão no bolso e me deu os mil reais. Bota aí. Foi, foi 25 pacotes de cachaça. E começou o trabalho. Então esse patrimônio foi quem está me trazendo aqui também, com a mão de Deus, né? Lógico aí eu fiz vários contatos Lagoa de Dentro com Camarã Pipirituba com Vanderlan que é um abençoado um iluminado e tudo que eu construí de amigos eu fui batendo nessas portas eu disse aqui que eu não tinha um dom da poesia mas tinha um dom de fazer amigos né graças a Deus e aí o Rio de Janeiro falando com esse meu amigo eu nem sabia que ele tava com um pacto de vaquejada com festa com tudo levou lá Gustavo Lima levou lá é, João Gomes foi um maior estouro e tudo no Aras Soares, em Xerém, no Rio de Janeiro. Eu não sabia de nada. Mandei uma mensagem para ele: Zé, meu amigo, eu tô querendo criar uma cachaça, tudo. E se você tiver alguma conexão no Rio de Janeiro, me ajuda aí, algum contato, tudo. Porque o mercado que eu tenho, que eu tô intuitivo mesmo, é o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro vai abraçar a minha cachaça. E nós vamos vir descendo, e vamos pra Bahia, vamos pra tudo. Pernambuco, Paraíba, E vai dar tudo certo. E Zé disse: vem aqui para semana. Eu disse, como assim? Eu tô com uma vaquejada. E tá decidido, o patrocinador oficial da vaquejada é a Cachaça Paraíba. Eu digo, não, mas é, mas eu nem tenho a cachaça. <laughs> eu tô, manda logomarca. Onde o boi cai na faixa, quando eu cheguei uhum. lá, tinha uma placa. Agora essa vaquejada dele, filmada, televisionada tá para todo mundo. Meu amigo, que estrutura gigante. Aí Guinha e Lulinha no palco cantando, e, e o telão lá, Cachaça Paraíba, Cachaça Paraíba. E muita conexão, muito negócio. Quando pra eu chego, um negócio desse é Deus. Né? Quando eu chego no Rio de Janeiro, eu queria contar só essa parte. No aeroporto, tá lá um cara com uma BMW me esperando. Quando a gente chega na, no hotel lá em Xerém, o cara me entregou a chave e eu disse: Não, amigo, eu nunca dirigi uma BMW. E eu não quero, não, Deus me livre. Eu aqui, eu vou bater esse carro, vou ser assaltado, vou não sei o quê. Fiquei logo, eu pego um Uber. Não, não, deixou o carro comigo. Fiquei com a BMW no Rio de Janeiro, blindada, tanque cheio. Quando eu entrei no hotel, a moça disse: O senhor é o homem da Cachaça Paraíba? Eu disse: Sou. Tá tudo pago aqui, seu quarto é o tal, o que precisar comer, beber, já tá pago. Não acredito em negócio desse, não. Aí começou as conexões lá atrás, sem eu ter a cachaça. Rio de Janeiro, aí fui para a Feira de São Cristóvão, Rio das Pedras, Pedra de Guaratiba, só pegando contato, prospectando, contato de, de, de transportadora, de caminhoneiro, de gente que mexe com cachaça. Voltei na bagagem, com prospectei muito com network puro, sabe? Uhum. O Rio de Janeiro tá lá, assim, ó só esperando. Eu, quem não tive conta de mandar. E volto, lancei a cachaça com 15 dias. Tá uns ingleses lá na, no, no Reino Unido, em Dublin, na Irlanda, na capital da Irlanda, tomando a cachaça e uns vídeos na internet. Como é que pode, mano? Daí a cara. pouco tá na China, no primeiro mês, na Alemanha, e chegou em cinco países sem eu ter vendido nenhum canto desse. Eu não sei como é, como chegou. O que eu sei é que o que Deus disse está se cumprindo. Aí era isso que eu queria finalizar, pra, pra bom, até para fazer juiz a Zé, o que Zé fez por mim no Rio de Janeiro, né? E, e a verdade é que Deus tem colocado pessoas no meu caminho, sabe? Tem colocado você, e para encerrar, eu prometo. A minha preocupação maior é essa, eu não posso encerrar sem agradecer ao seu sogro, a sua noiva, ao pessoal que abriu a porta para mim, sabe? Que me emprestou a casa, que me deu comida, que me deu abrir, que me deu guarida e dizer que eu nunca vou esquecer vocês, que de verdade eu já posso dizer que eu amo vocês. Muito obrigado é muito por ter bem. conhecido você, sua noiva. Seu sogro... sua sogra, até Zaya. É o gato, é mas... o gato. É. <laughs> até Zaya já tá <laughs> íntimo, meu. Então, muito obrigado por tudo, viu, irmão? Obrigado de coração. Estou saindo mano. daqui feliz e grato Para sempre. Amém, meu irmão. E sucesso, viu? Amém. Como Valeu. eu disse e eu repito, viu? 2024 é nosso, é só o começo. Agora. Vamos para cima. Minha gente, vocês que acompanharam o nosso podcast de hoje, muito obrigado a cada um de vocês que estiveram com a gente. É, quem conheceu hoje, vou reforçar aqui. Quando acabar aqui a nossa live. Dá uma olhadinha no nosso canal aí, se inscreve, dá um like, entendeu? Incentiva o nosso trabalho. E dá uma olhadinha aí nos, nas, nas outras lives que tem aí, nos outros podcasts. O podcast passado, que foi o 161, com o Joelson, foi muito massa. Muito conhecimento o Joelson compartilhou com a gente aqui. Uma história impressionante. E entre outros, né? Os poetas, os músicos, todo mundo, o pessoal da cultura que tá aí, tá certo? De Amorim também, né? falo com o Divão Amorinho esses dias, não foi? Oi. Uma conexão aí, uma ponto do contato físico, né? Que eu vi que, que ia dar certo aí. Ele falou pra mim que deu certo né? com o Diego lá. Deu, deu, Mandar um abraço pra Divon, pra Diego. Tamo junto, toda a galera de Custódia, tá certo? Cachaça Paraíba, logo logo em Custódia também, Pernambuco, tá certo? Então é isso, minha gente. Amanhã tem mais podcast nordestino, se Deus quiser. Vamos estar recebendo o grande Silas Gabriel. Vamos falar de culinária, da comida nordestina e de como a comida nordestina é rica em nutrição e é nutritiva demais. Muita coisa que você gosta de comer da do, do nosso nordeste da nossa raiz da nossa comida raiz você vai ver o quanto é nutritiva e, e, e o quanto faz bem para saúde viu? muito mais do que muitas outras comidas que existem por aí então acompanhe a gente amanhã também vamos estar ao vivo de novo se Deus quiser às sete da noite tá certo e muito obrigado Fabrício Deus abençoe sempre a sua caminhada Amém. sucesso cara Amém. e vamos para cima vamos Amém. embora obrigado. até mais gente até o próximo nordestino